Bom dia, salve, salve. Bom dia, Thiago, tudo bem? Salve, salve, bom dia. Todo mundo tá chegando, sejam bem-vindos. Tudo jóia! Tão me ouvindo, então, né? A música é bonita? Também acho, essa daqui é. Sejam bem-vindos! Bom dia, meus amores! Bom dia, Diogo Rocha! Bom dia, Claudinho! Deixa eu ajeitar essa sobrancelha que ela ficou torta. Vamos lá. E aí, Alex? Bom dia, tudo bem, querido? Chega mais. Bom dia, Alex! Bom dia, Claudinho! Salve, Thiago Correia! Salve, Diogo Rocha! Salve, Fabiano Padilha! E também Zacarias ali, que foi o primeiro a chegar. Bom dia, Dinarte, tudo bem com você, meu amor? Chega mais. Hoje vamos passear de ônibus, com certeza. O ônibus aí de hoje é o Vista Bus DDD. As nossas rotas é a rota do Josimar, tá, gente? Rotas e desafios. E bora, deixa eu só subir esse negócio aqui, ó. Pera aí, deixa eu colocar aqui pra cima. Bom dia, Francisca. Como está você, minha linda? Bom dia também pro Francisco Cândido, chegando aí. E aí, Francisco, tá bom? Todo meu anjo, seja bem-vindo. Tá tudo ótimo, Dinato, estou ótima. Como é que foi o final de semana de vocês? Tudo bem? Tranquilo? E aí, Marcos, beleza também? O Kraus foi o primeiro a chegar compartilhando. Obrigada, Kraus. Deixa eu subir o negócio. Deixa eu subir. Desculpa o barulho. Oi, Pablo. Bom dia, tudo bom com você? Chega mais. Estão me ouvindo tranquilamente? Tá dando pra ouvir direitinho? É melhor o quê? Tirar os passageiros? Por quê? Oxi, mais menino. Bom dia, Gabriel Luiz. Como está você? Salve, meu queridíssimo. Seja bem-vindo. Vocês tudo, na verdade, né, gente? Deixa eu colocar... Alô? Acho que assim tá bom, né? Se não tiver na... Estou com calor. E aí, Adeilson, tudo bom também? Bom dia! Seja bem-vindo, meu amor, bora pra frente. Bom dia, deixa eu colocar aqui na rota. Agora sim, hein? Não se preocupe com isso, Diego. Seja bem-vindo, bora pra frente. E aí, Rogério, tá tranquilo? Bom dia, seja bem-vindo também. Pessoal que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos, tá? Obrigadão desde já a presença. Ai, ai. Deixa eu colocar esse negócio aqui. Oi, Ivan, bom dia. Como está você? Tranquilo? Eita, não vai cair agora não, hein? Tá cedo demais ainda, tá cedo demais, ônibus. Paciência. Oi, Francisca, tudo bem? Bom dia. Bom dia pro Dijani, chegando aí com a gente. Fala, Dijani. Como é que tá as coisas, queridíssimo? Tá tudo bem, tudo tranquilo? Deixa eu ver se eu tô com esse ônibus direito aqui, ó. Ai, ai. Pra que lado que nós tem que ir, hein? Não sei. Acho que é pra cá mesmo. Hoje... Ai, ô, pra onde é essa viagem aqui? Ô, Gabriel, nós vamos ali. Depois daqui, pertinho dali. Oi, Caterine. Bom dia, Modera. Tá ouvindo tudo direitinho, DJ? DJ Caterine tá chegando aí, né? E é pro teu TCC? Pro teu TCC? Que isso? Ah, tá, entendi. Moisés Dutra, bom dia. Seja bem-vindo. Como está você, queridíssimo? Fala, Júnior Barbosa. Ah, tá. Você quer saber pro seu TCC, né? É verdade. Sei não, viu? Só sei que nada sei, Sampaio. Oi, Mauro. Bom dia. Tudo bem? Eita, minha Nossa Senhora. Paciência. Pera aí. Deixa eu passar devagarzinho aqui, ó. Opa. Oi, Mauro, tudo bem? Bom dia, Robert, William, Naito em Pina. Chegou o Naito em Pina aí, né? Ai, ai. Bom dia, José Santos, tudo bem? Eu falei que eu ia vir toda de rosa ontem e não vim, né? Aí eu falei, ah, então vou hoje. Já que ontem eu comecei assim do nada. Éder Costa, quanto tempo? Marcelo Gouveia, bom dia, meu querido. Como está você, tranquilo? Tu salvou meu vídeo porque eu tava dançando, vala-me Deus, porque tu salvou meu vídeo aí, rapaz, meu negócio. Ah, eu postei um Reels ontem, hein, quem viu? Eu postei Reels ontem lá no Insta, tá? O Insta da Nervosinha é Felícia Fink.
Felícia, fique com 2K. Quem quiser ir ver lá depois, o pessoal gostou bastante do Reels, tá? Quem quiser ir ver, vai, depois. Agora não. E aí, Sampaio, Diego Rocha, bom dia. Como é que tá as coisas? Você que tá aqui pela primeira vez também, seja muito bem-vindo. Deus, eu já agradeço a presença aí de todo mundo que tá chegando, hein? Pra frente que bora, pra frente que bora. Ai, Jesus. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver se eu passo por aqui. Nossa senhora. Ih, rapaz, essa subida aqui não vai dar não, hein? Sobe, meu filho. Ah, não. Mas já vai parar? Que isso, uma subidinha dessa, gente? Ih, rapaz. Oh, não, depois dessa aqui. Oxi, tu já vai? Tu acabou de chegar e já vai? Tá bom, né? Beleza, deixa eu colocar aqui na minha live também, né? Que eu quero ver. Aqui, coloquei. Eita, pera aí que eu vi minha voz duas vezes, vai dar certo. Não, uma já é demais, né? Pronto. Ah! Volta não, ônibus. Nossa senhora, Felícia. Me atrapalhando todo aqui. Vai. Oi, Rui. Qual é o nome do... Ai, abriu. Vocês viram o comando de voz aí? Beleza. Sem querer, eu ativei o comando de voz do celular. Nossa. Ei, celular danado. Peraí, gente. Vamos fazer uma coisa cada vez, né? Esse negócio de tá fazer várias coisas ao mesmo tempo não dá certo, não. Então, paciência. Vamos lá. Vai. Sobe, ônibus. Primeiro você, vai, meu filho. Ai, não tá indo, não. Deixa eu ver. Ai, ai. Como é, Robert? Nossa, que vestido lindo. Você gostou, patrão? Gostou, Jonathan? É, não vai dar, não. Ah, que isso, cara. Como é que pode um negócio desse? Oi, hey, hey, bom dia. Obrigada, obrigada pelo like. Pera aí, gente. Deixa eu subir esse negócio aqui. Pera aí, vai. Ih, que negócio difícil, hein? E aí, Cleonils, tudo bem? Bom dia também pra você. Salve, salve. O Valdo Martins ali no compartilhamento. Te iludi, dei o troco. Você me iludiu, Robert? Ah, meu bem, isso era ilusão? Ah, você precisa de umas aulas, então, tá? Você tá precisando de umas aulas pra saber o que é ilusão. Isso aí não tem nada a ver com ilusão, não, hein? Eu digo é nada. Eita, nós, ó, Thiago. Thiago, o ônibus vai cair, não, confia. Só não confia muito, tá? E por que que não tá subindo, gente? Que negócio difícil, viu? Ai, ai, hein, que negócio. Paciência. Gostou do vestido rosa? Tu gostou também? O vestido dele é lindo, né, gente? Eu também gosto muito dele. Eu vesti ele já aqui uma vez. Foi naquele dia que eu fiz uma live conversando com vocês lá fora. Quem lembra? Quem tava? É o mesmo vestido. Vamos lá? Ah, gente, vou voltar tudo aqui. Pegar um embalo pra ver se sobe. Porque não tá dando certo, não. Ai, minha nossa senhora! Esqueci de colocar na aula. Ê, Felícia. Ai, mas menino... Ah, esqueci da minha aula, gente, ó. Ó, ai, meu. Parabéns, Feliz. Perdeu a aula aí. Vai demorar mais pra tirar essa carteira desse jeito. Ah, Jesus. E aí, Elias, tudo bem com você, querido? Bom dia, Elias, chega mais. Eu não tô atrapalhada com esse ônibus hoje, hein, gente. Paciência, paciência. Oi, tudo bem, Vitor? Gostou? Obrigada. Obrigada ao Ângelo ali, chegando no compartilhamento. Vamos lá, Ângelo. Vamos ver se a gente consegue sair do canto agora, meu bem. Esse negócio tá ruim, isso aí, uai. Agora eu acho que vai, hein. Eu vou ver se agora vai direto pra gente conseguir. Nossa, perdi a primeira aula da carteira. Eita, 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 eita. Eita, senhor. Digo nada. Digo nada, digo nada. Poxa, mas já, cara, a primeira queda já foi, a gente tá o quê? Nem há 10 minutos aqui direito. Poxa. Brincadeira, viu? Só um segundinho, gente. Calorzão, né? Tá, eu tô muito amarela aqui na câmera. Diminui um pouquinho isso aqui. Tá muito amarelo, parece que eu tô levando um sol danado aqui. Oi, Goethe! Bom dia, tudo bem, querido? Chega mais. Bora, Hernando. Chega mais o Rondinho. Ô, Robert, você viu só?
Tem que faz nada aqui, cara. O ônibus saiu com tudo ali. Poxa, é porque também eu esqueci. Não tá com motor bom, né? Nele, eu acho que tá com motor simples, normal. Eu tenho que colocar o outro pra ficar bom nessas rotas. Esqueci. Oi, Deni. Bom dia. Tô bonita de azul, Deni. É mesmo, de azul, né? Com certeza. Salve Maria, salve William, pessoal que tá chegando aí, seguindo agora. Obrigada, sejam bem-vindos, você que tá aqui pela primeira vez. Eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã, jogando Euro Truck, tá? Hoje cheguei um pouquinho atrasada, né, gente? Mas não foi muita coisa não, né? Foi só um pouquinho aí, uns minutinhos. Deixa eu ver, só uns 20 minutinhos, né? Quase nada. Acho que vocês nem chegaram a perceber, né, que eu atrasei. Ai, Jesus, gente. É que hoje estava muito gostoso o café e a conversa estava muito boa lá no grupo, né? Aí acabou que eu me atrasei. Culpa de quem, minha? De mais ninguém. Vamos lá. Bom dia, Itamar. Bom dia, Léo. Chega mais. Como está você? Tranquilo? Tô igual ao seu sonho? Como assim? Ah, Deni, não começa não, hein? Lá vem você de novo com essa história. Deixa eu colocar aqui. Oi, Léo. Bom dia, Alexandre da PL. Tudo bem? Sejam todos bem-vindos, gente. Cadê o cafezinho? Estão tomando café agora? Quem tá tomando café aí, ó, bora. Café com o quê? Hoje já passei um pão pra dentro. Só um, né? Porque eu já comi pizza ontem, aí tem que maneirar hoje. Devagarzinho. Ô, nossa senhora, essas curvas parece que estão mais difíceis hoje. Que isso? Não tem uma retinha pra nós descansar o braço? Aí não, né? Aí complica um pouquinho. Dá nem pra olhar pros lados aqui nessa rota, gente. Tá difícil. Oi, Léo. Oi, Nath. Oi, Lucas. Tudo bem? Nossa, que calorzão, gente. Hoje tá muito quente aqui em Juiz de Fora. Engraçado que tá frio à noite, mas de dia tá assim, ó. Daquele jeito, entendeu? Isso porque eu sou um passageiro. Ah, Maria, não. Peraí, tu é um passageiro? Não sabia. Ah não, Jonathan, sendo assim eu vou tomar cuidado, eu não vou mais nem cair, viu? Nossa senhora, só cai agora se for na sua. Oh, brincadeira! Com todo respeito, Jonathan, brincadeira! Acho que você viu uma aliança nos meus dedos? Ah não, meu bem, a aliança no meu dedo vai demorar, hein? Hoje não, viu? Hoje não, errei. Eu errei é doido pra achar uma, né, aqui, mas não acha não, errei, sinto muito. Não, eu comi 4 pedaços de pizza ontem, né? Porque se não fosse estragar, eu tinha que comer. Se veio 4 pedaços, eu comi os 4 pedaços. Oi, Ana, tudo bem? Ana Felicidade? É realmente Ana Felicidade seu nome? Céu, pra ver se eu tô atenta. Ah, tá bom. Foi mal aí. Foi mal te decepcionar, mas você não achou não, hein? Vai achar aliança aqui no negocinho, não. A Nath já tá aqui de novo? Oi, Nath. Bom dia. A queridíssima aí do queridíssimo. Bom dia, Edinho. Como é que tu tá, homem? Nossa, gente, eu perdi a aula. Deixa eu colocar lá pra eu pegar a segunda aula, pelo menos. Ah, negócio, hein? Cadê? Onde é o negócio aqui? Pera aí, gente, só um segundinho, viu? É só um segundinho da paciência de vocês. Cadê, meu? Aqui. Ô, negócio danado. Copiar, pronto. Que coisa. Bora. Oi, Ítalo, tudo bem? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Felipe. Bom dia, Leandro Silva. Chega mais. Bora que bora, gente. Na verdade, pro Felipe é... Peraí. E aí, Zaquiel. Bom dia também pra você. Seja bem-vindo. Bora devagarzinho aqui nessa rota, gente. Bora! Felipe, good morning! Tô muito bonita hoje, você acha, Deni? Ah, obrigada! Obrigada, obrigada aí de coração! Tá errado, escrevi errado. Zero. Pera aí, gente. Pera aí, viu? É isso mesmo, pera aí, vão ter que esperar por mim, hein? Eu não tô esperando vocês, não. Vocês vão esperar por mim. Eu tenho que logar nesse negócio aqui, porque eu não posso perder as aulas, não. Aí. Pronto. Vai entrar agora. Oi, Mike. Tudo bem? Bom dia. Eita, obrigada. Pera aí, gente. O barulhinho da estrela não tá saindo, não, né?
Deixa eu resolver esse negócio. Deixa eu resolver isso aqui, ó, pra aparecer o barulhinho das estrelas. Deixa eu resolver. Pronto, agora vai sair. É, Ricardo! Ricardo! Obrigada de coração, Ricardo, pelas 15 estrelinhas, fortalecendo a boa da nevadinha. Obrigada, Ricardo! Como é que você está hoje, meu queridíssimo? Tudo bem? Tranquilo? Bom dia! Esse aqui é o Aerotruck, Nando. Vamos jogar com a nevadinha? Bom dia, todo mundo tá chegando. Ó, o Leandro aí também. Leandro, senti sua falta aqui, viu? Decepcionou? Imagina. Tô ligado, danado. Bom dia, Paulo. Seja bem-vindo. Gente, ó, não sejam tímidos não, tá? Pode conversar, é de graça. Pode conversar, falar de onde vocês estão vindo, de onde vão. Peraí, não. De onde vão não, né? Limpa a vista? Ô, Deni, esse negócio é antigo, né? Esse negócio de limpa a vista? Nossa senhora, eu falava isso quando eu tinha 13 anos, 14. Isso faz bastante tempo, Deni. Bom dia, raio de lua, tudo bem? O que tá acontecendo com o meu ônibus hoje? Gente, eu vou ter que passar na oficina, tá? Consertar esse ônibus aqui, que ele não tá muito fácil hoje, não. Tá bom todo, Ricardo? Então, simbora. Ai, Jesus. Vamos lá, vamos ver o que eu consigo fazer aqui, ó. Ai, ai. Nossa, que curva difícil, meu. O ônibus também tá difícil só de sair do canto. Vai! Vai! Nossa senhora, não sai fora não! Ah! Nossa senhora, quase! Caterine, qualquer coisa se empurra, né, madeira? Vamos lá. Se preocupa não, gente. Não vai cair não, porque a Caterine tá aí, ó. Ela falou que desce e ajuda. Oi, Almeida! Bom dia! Seja mais que bem-vindo também, meu querido. Chega mais. Acho que agora vai, hein? Agora sustenta aqui um pouquinho na pista. Salve, Severino. Salve, Ney. Alberto. Ixi, Mari. Lá vem o Jonathan, hein? Lá vem ele. Ele começou com esse negócio do round 20 aí, hein? Ó, Jonathan, se tu acertar no round 20, é o seguinte. Ainda tá tomando café? O meu já acabou, Leandro. Eu só levantei da mesa mesmo porque caiu, assim, caiu. Oxi, acabou o café, entendeu? Acabou, eu falei, ah, rapaz, agora não dá mais pra ficar atrasando aqui, não. O café já acabou. Tem mais o que fazer, não, entendeu? É isso? Ai, Jesus. Deixa eu ver se eu consigo entrar nessa aula aqui. Eu acho que eu não consigo entrar mais, não. Você chegou atrasado pra aula, portanto, só... Não entrar no próximo horário. Tá bom. Engraçado esse negócio, né? Afim. Também não quer saber, não. Ah. Ô, Catarina, quando for 9 horas que eu me lembro de entrar na aula? Eu perdi a primeira aula hoje. Ricardo, obrigada! Obrigada, Ricardo! De coração, vou mandar mais quinzão. Vem que vem, Ricardo. Vem que vem de coração. Fortalecendo a nossa boa do dia, hein? Será que essa hoje vai ser completa? O que será? Eu não digo nada, mas quem sabe, né? O importante é o que importa. Ai, gente, deixa eu voltar aqui. Quando acabar o café, é o sinal pra você levantar da mesa. Pois é. Poxa. Salve, Vinícius. Salve, o Gustavo. Salve, F, chegando aí. Robert Freitas também chegou. José Marcos, sejam todos bem-vindos. Obrigada pela presença. Obrigada ao pessoal que tá chegando aí, deixando aquele likezão aí pra nós também. Muito obrigada, gente. Compartilhando também. Pra seguir a Nevozinha, vocês podem tocar na tela e vai ter o botão de seguir. Ou vocês podem fazer assim, ó. Isso, Caterine, 9 horas. Pode ser de 9 horas, me lembra, por favor. Pode ser de 9 mesmo. Ou então, gente, vocês podem simplesmente digitar exclamação Notify no chat aí, que vocês já seguem. E também já ativam a notificação da Nervosa, hein? Que é melhor ainda. Aí de manhãzinha cedo vocês vão receber notificação todo dia. Bom dia, Rezende, tudo bem? Sejam bem-vindos, todo mundo aí chegando, bem-vindos de coração, hein? Ai, ai, peraí. Aqui é só curva, hein, gente? Nessa parte aqui tem o que fazer, não. E olha que nem são as maiores curvas. Tem maiores que essa aqui. Bom dia, Lê. Tá linda. O Klebs chegou ali também, ó, bora. Achou bonito o ônibus hoje, Maria? Esse ônibus aqui eu tenho ele faz tempo, assim, colorido, nessa cor aqui. Foi uma vez que
Na verdade, eu comprei um vestido com esse negócio. Essa mesma textura aqui. Essa mesma cor. Aí eu pedi pra fazer o ônibus. Ai, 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 peraí. Dê meu horário chegar aí. Quem anda cedo... Só no próximo horário. Hã? Demorou chegar, uai. Quem anda cedo... Nossa senhora, ri. Eu acho que eu entendi, viu? Mas aí tu complica falar mais direito, homem. Mais direito foi bom, né? Falei o fim também aí. Eu corrigindo o rei falando pior que ele. É um negócio danado, viu? Digo não, hein? Eita. Cuidado. Oiê, Liu. Tudo bem com você? Lá vem o Marcos com o áudio 20. Aê, Marcos, acertou, meu bem. Finalmente. Talvez você não seja bom nesse jogo aí, né? Mas... Eita, deixa pra lá, Felícia. Bom dia, Alexandre. Valmir também, bom dia. Ih, caí! Oh, carrinho elétrico ali, gente. Mó bonitinho, derrubei sem querer, coitadinho. Vamos lá. Colocar isso aqui mais devagar, porque também o negócio vai muito rápido ali, ó. Bom dia, Alexandre. Como é que tu tá nessa segunda? Segunda-feira já, gente? Que isso? Final de semana passou rapidão, né? O que vocês fizeram aí de bom no final de semana? Além de nada? Me digam, pode falar, hein? Fizeram muita coisa boa? Saíram? Passearam? Sei lá. Eu mesma fiquei só em casa. Tão bom ficar em casa, né, gente? Eu gosto. Fala, Valmi, beleza? Ah, Jonathan, você é coitinha. Sidney, Aloysio também. Bora lá. Mas hoje é dia, viu? Que dia é hoje, inclusive? 24. Será que eu tenho alguma coisa pra fazer hoje na rua? Eu acho que não. Minha nossa... Eu tenho ou não? Acho que não. Galera, vocês sabem o que aconteceu comigo? Foi um dia desse, né? Eu tinha marcado uma consulta. Pera, deixa eu ajeitar isso aqui. Eu consegui uma consulta na nutróloga, né? Beleza. Aí era pra dia 1º agora de novembro. Bom, eu acho. Até aí tudo bem, né? Aí a moça veio falar comigo e falou que tinha surgido uma vaga. Aí falou que ia ser dia 3, não sei o quê, às 11 horas, né? Beleza. Gente, você sabe o que aconteceu. Ela falou que a minha consulta era no dia 3 e que surgiu um horário pro dia 1º, não, pra algum dia anterior aí que já passou, às 11 horas. Só que aí... Eu entendi tudo errado. Enfim, no dia da consulta, eu perdi a consulta. Porque eu tinha entendido tudo errado. Eu achei que era uma coisa e era outra. Então eu acabei perdendo a consulta. Eu não fui. Aí eu até queria ir, mas a moça falou que não dava mais tempo. Não. A nutricionista, a nutróloga, sei lá, já tinha ido embora. Nossa, eu fiquei passada. Fiquei com vergonha, né? Eu nem sei o que eu entendi, mas, enfim. Obrigada, meu querido Ian Carlos. Obrigada, Ian. De coração aí pelas 18 estrelinhas. O Ian tá o quê, gente? Fortalecendo a nervosinha, mandando 18 estrelinhas. Obrigada, meu amor. Ajuda muito, Ian. Desculpa a demora pra agradecer, tá? Ê, que conversa é essa aí, Diego? Nossa, gente, eu me atrapalhei toda. Eu acho que ela falou assim... Às 11 horas de amanhã. Eu acho que ela falou alguma coisa assim. Às 11 horas de amanhã. Tipo, de amanhã, tipo 11 horas. Amanhã, eu entendi 11 horas da manhã. Do dia 1 ou foi dia 3. Era no outro dia, entendeu? Eu achei que era só na parte da manhã. Eu me atrapalhei toda, gente. Nossa, eu acho que eu li rápido a conversa, entendeu? Perdi a consulta. Rapaz, essa mulher nunca mais quer me ver na vida. Nossa, mó maldade, mas eu queria ir. Mas ela falou que não dava mais tempo, eu também. Acontece, vai, gente. Eu e esse costume de ler tudo errado, meu. Nossa senhora. Depois que a gente casar, tudo muda. A gente passa a não... Ai, o que era o resto do comentário ali, hein? Deixa eu ver.
Ô, Franciel, tu fica rindo, né, seu engraçado? Cosmelita, na verdade, é um vestido muito bonito. Eu já vim com ele aqui uma vez. O quê, Diego? Nada a ver, viu, Diego? O Diego e essa conversa dele. Casamento não é prisão, não, viu, gente? Se for para casamento ser prisão, eu nunca quero casar. Já digo logo. Ah, não, isso não é assim pra mim, não. Não é assim que funciona, não, meu bem. Isso já aconteceu. Bom, na verdade, eu perdi uma consulta a primeira vez, né, Caterina? Só que é porque eu li errado. Eu, às vezes, eu não tenho muita atenção. Eu me perco na conversa. Salve, Chagas. Bom dia, bom dia, bom dia, Elias. Chega mais, como está? Tu não tá entendendo nada, não, Rei. É eu tentando explicar as coisas, é assim mesmo, meu bem. Eu vou tentar explicar, mas aí eu faço confundir tudo. Ai, ai, gente. Deixa eu passar pra esse lado aqui. Nossa, acabei de lembrar de uma música. Cadê o Leandro? Leandro, vem cá, Leandro. Lembrei de uma música aqui. Essa eu canto o dia todo, se deixar. Bom dia, Mauro, chegando ali com a gente. E Milton. Fica na estrada. Ah, gente, outra coisa, deixa eu falar pra vocês. Quem tiver aqui pela primeira vez, ou quem nunca mandou estrelinha, dá uma olhadinha aí, gente, no ícone das estrelas aqui embaixo. Clique e vê se vocês não têm 75 estrelinhas pra mandar de graça pra Nervosa, tá? Sem pagar nada. Geralmente, se você nunca mandou, às vezes você ganha estrelinha pra mandar aqui, beleza? Então dá aquela olhadinha aí, rapidão, hein? Pra ajudar a Nervosinha. Oi, Flávio, tudo bem? Gustavo Melo, bora, bora. Iago, chegando mais também. Eita, nós. Simbora. Nessas longas estradas da vida. 9 horas da manhã. Mas não é amanhã, é da manhã de hoje. O quê? Olhem, não me confunde não, meu bem. Não me confunde não, rapaz. Tô entendendo mais nada nessa conversa aí. Olha, eu tô falando pra vocês. Tô falando, né? Tô falando, aí, ó, tá vendo? O Rafael. Rafael é o quê? Ele é montador, gente. Rafael, obrigada pela 75 estrelinha grátis, tá, meu amor? Ajudar muitão. Falei que tinha estrelinha grátis aí, gente? Falei, né? Confere se você também não tem pra mandar pra Nervosa, beleza? Lembrando que é só pra quem nunca mandou estrelinha que isso funciona. Não é todo mundo, não. Quem já mandou não consegue de novo, não. Só se paga mesmo. Ai, ai. Eu não, Edilson. Oxi. Bem longo. Bom, por enquanto não. E aí, Marcelo? Felícia? Feliz. Menina, eu vou fazer pra estrada. Ô, Caterine. Ai, ai, Jesus. Vocês viram aí que eu voltei na estrada de boa? Cara, eu fui lá fora e voltei. Depois dessa, Caterine, faz um clipe pra nós aí. Na verdade, um clipe não, só 28. Marca 28 e marca pulo. Pra mim, Caterine, por favor. Nossa, nossa, rei, nem me fale, viu? Agora eu não sei se eu pergunto se a minha consulta ainda tá marcada ou não. Acho que não tá, não. Eu fico até com vergonha de perguntar, né? Ai, minha nossa. Oi, Edmilson. Bom dia, Gustavo. Chega mais. Chegou o anel de noivado. Que anel? Que isso? Tô me casando mesmo, né, gente? Vocês estão atrás que eu caso mesmo. Já falei, agora não, tô muito nova. Deixa pra daqui a uns anos. Beijo, meu querido Martins. Vamos que vamos. Minha querida Eva também tá aí. Eva Morales. Bom dia, lindona. Como é que você está? Tranquila? A Eva tá aí com a gente, né? Costumava estar todo dia. À tarde, né, Eva? Quando eu vim à tarde, todo dia. Eu acho que essa semana eu vou vir uns dias aí à tarde, tá, gente? Eu não sei quais os dias, mas talvez até hoje eu vim à tarde, mas não é certeza, não. Eu vejo aí se vem ou se não vem depois. É bom, é? Legal, uai. Salve, Jackson, foi disso. Alan também chegando ali. Bom dia a todo mundo. Bora lá. Subir aqui de. Ai, ai. Esse rei, querendo uma fofoca. Rei, deixa conversa. Bora, Jackson. Bom dia também. Deixa eu ir devagarzinho aqui, gente. Devagarzinho, né? Nossa senhora, como é que eu ando nessas estradas aqui, nessa rapidez? Eu tô a quase 50 km na estrada, hein? Se fosse uma estrada dessas de verdade, eu não andaria nem a pé. Olha aí também o Elenilton. Oi, Elenilton. Obrigada,
obrigada, falei, você tem 5 estrelinhas grátis, tá vendo, gente? Elenil também conseguiu mandar estrelinha de graça pra nervosinha. Elenil, meu queridíssimo, ó, um beijão aí pra você. E muito, muito, muito obrigada pelas 75 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Beijo, obrigada, Elenil, até nós, queridíssimo, pra frente. Falei, né, gente, vê você se você também tem 75 estrelinhas grátis pra nervosa, viu? Vocês nem vão ter que pagar, é só pegar esse dedo de vocês e tacar no dedo das estrelas e testar. Ô, Catrine, tu viu aquele áudio que eu te mandei? Ou não? Ai, ai. Bora, Anderson. Chega mais também. Oh. Vai, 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 vai. Você tá ouvindo o áudio? Oxi. Que áudio, mulher? Não, eu tô falando não é áudio aqui, não. É tipo o áudio que eu te mandei lá no WhatsApp. Depois tu vê. Não sei se você viu, mas depois tu vê o áudio lá. Richard, bom dia. Tudo bem? Ah, Flávio. Ai, Caterina, não digo nada pra você, madeira. Eu só digo uma coisa, não digo nada. Bom dia, Vanderson. Chegou mais também. Bora, turminha. Eita, Caterine. Bora, Cleiton. Obrigada por compartilhar, meu amor. Jurandir Cleiton, rapaz. É os caras mais compartilhadores da live, viu? Estão os dois ali. Tu tá ouvindo o áudio? Ah, tá. Beleza. Você tá ouvindo minha voz duas vezes, então, aí, sem você querer, né? Porque, sinceramente, uma já é um pouquinho complicado. Cardoso, sua linda, tudo bem? Bom dia. Teve chuva de gelo aí? Ó. Eu acho que choveu ontem aqui também. Não tô lembrada mais, não. Esqueci, gente. Pera aí. Ah, esqueci. Gente, pera aí. Ai, minha Nossa Senhora, viu? Eu não sei se choveu ontem ou foi antes de ontem. Eu sei que assim, o que importa é o que é importante, né? Bora. Eu mandei essa já bem cedinho pra vocês, né? Bom dia, Oséias. Ô, Caterine, cala a boca, Caterine. Tu fica falando sobre o que é aqui, mulher? Cala a boca. Digo assim, Caterine, com todo respeito, Caterine. Eu falo isso, viu? Minha linda. O dia que eu vi o anel de compromisso, eu seria um fantasma em eterna. Oi, oh, rei, tu já se ligou que tu é um fantasminha? Mas tu já é, meu amor, tu já é um fantasminha, entendeu? É isso. Você já faz isso normalmente, você vem aqui, tipo, fala coisa pela metade. O rei vive mandando mensagem na página, gente. Aí esses dias aí eu vi porque assim, né, eu tava aqui de boa fazendo um clipe, né, de repente veio uma notificação pra mim do Rei Rei que tava me mandando mensagem na página. Eu digo, ah, minha Nossa Senhora, aí eu vou ver as mensagens, né, que ele manda lá na página, um monte de coisa sem sentido, eu tentando entender e ele mandando as coisas tudo em código pra mim. Eu digo, gente, que negócio é esse? Menina... Oi. Ó, oh, esse negócio de Gasparzinho não é legal não, viu? Isso me faz lembrar uma pessoa, então é melhor nós não lembrar, né não, Caterine? Vamos lembrar disso também não, né? Ah, esse negócio de Gasparzinho aí não, vamos deixar pra lá. Empolgou, né, Caterine? É sobre isso, modera. Ai, mas eu também que comecei, né, Caterine? Eu não aguento, eu não aguento não, eu invento logo essas coisas, eu coloco logo pra frente. Oi, Alveria, tá bom? Bom dia. Posso ver que você canta? Como assim? Ah, Flávio, eu canto sim, se tu ver eu cantando, tu vai correr léguas. Eu canto muito bem, inclusive, né, Caterine? Caterine, vem aqui. Aqui, Caterine. Eu dou 10 reais depois de falar que eu sei cantar. Tá tentando comprar a modera? Poxa, 10 reais dá nem pra comprar um açaí, dá? Depende de onde você for comprar. Um açaí mais pequeno é 15 reais, então não daria, não. Também tá frio hoje. Não tá frio, não. Tá quente, não. Não sei. É que eu tava sentindo calor, mas agora eu não tô mais. Não. Gente, que isso? Oh, olha só, eu tava sentindo calor, mas não estou mais. E agora? Tu só observe no momento. Ah, Leandro, do nada, do nada. Eu só sei que nada sei. Oi, Alan, tá bom, meu bem? A nervosinha mais linda, é porque tu não conhece muitas, né? Mas obrigada.
Qual é a ideia? Levar os passageiros nessa rota aqui, viu? É facinho. Eles não estão nem com medo de andar aqui comigo, não, tá? Eles sabem que eu dirijo mal bem. O ônibus, ele deu uma entortada aqui, mas é isso. Afinal de contas, tá quente ou frio? Eu não sei, Leandro. Eu não sei. Eu acho que não sei. Deixa eu ver. Vamos ver agora. Ô, Simone, minha linda, tô te vendo. Maravilhosa. Deixa eu ver quantos graus tá aqui na cidade. 21. 21 graus. Tá mais ou menos, né? Eu acho que nem tá quente nem tá frio. Tá meio assim, mais ou menos. Vou pintar meu cabelo aqui. Será que eu consigo voltar aqui? Oi, Moacir! E aí, Marcos Bento, tudo bem, querido? Eu acho que não tem como fazer ré aqui não, Felícia. Fazer aqui do jeito diferente mesmo. É que não é pra esse lado, não é pro outro, hein? Disse semana passada. Não sei não, Riri, agora eu não sei. Eu vou olhar de novo, tá, sua mensagem lá. Porque eu olhei assim com pressa. Eu vou olhar de novo, tá, Riri? Vou ver, porque assim, eu não entendi nada que você disse lá não, mas eu vou olhar outra vez pra ver. Pra confirmar se eu não entendi nada mesmo. Entendeu? Vai, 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 vai. E aí, Francisco, tá bom? Bom dia, Simone. Tudo bem, minha linda? Como está você? Tranquila? Vamos lá, então, Francisco. Ô! Oh! Não, Leandro, esse aqui é um jogo só para computador, meu amor. Não roda no celular, não. Mas tem uns parecidos aí, né, com o Euro Truck. Taqueda, vem cá, Taqueda. Trocou de foto, finalmente, né, Taqueda? Um ano com aquela foto lá, meu bem. Brincadeira, meu bem. Ai, ai, mandei logo essa. Fala, Gabriel Xavier. Bom dia. Ai, ai, minha Nossa Senhora. O Taqueda já chega recebendo uma dessa, cara. Johnny, brigadão por compartilhar, meu amor. Valeu mesmo. Oh, por que que eu tô sempre saindo da câmera, hein? Eu vou afastar isso aqui, pronto. Quero ver se vai dar errado. Não, mas fica muito ruim, Felícia. Não, gostei. Pera aí. E aí, Simone? Como é que foi o final de semana? Simuana, Simone. Diminui um pouquinho. Como é que foi o final de semana, mulher? É isso que eu queria te dizer, mas eu falei tudo errado, você viu, né? Tudo bem, me desculpa. Adelino, Davidson, bom dia. Tudo bem com vocês? Ai, ai. Ronaldo Vitor também tá chegando aí, o danado. Como é que vocês estão? Pode conversar, tá, gente? Não ficam com vergonha, não. Ai, ai. Eu não, Francisco. Eu dirijo pra Nervosinha Transporte, a minha empresa aqui de transporte, entendeu? Ai, Jesus. Pra que é melhor? Gente, vocês quiserem contratar a Nervosinha Transporte, tá? Tá? Inclusive, a Caterina esqueceu de me lembrar, essa danada dessa modera. Caterina, tá vendo? A Caterina, ela tá o quê? O que aconteceu? Não entendi nada. Oi, Maria. Olá, tudo bem? O que aconteceu aqui? A aula já foi finalizada. Permitir... Ô, Fernando, que é isso aí, meu querido? Pera aí, Fernando, pera aí que eu tenho que até agradecer. Pera aí, deixa eu só fazer um negócio aqui rapidinho. Aí, pronto. Perdi não, mas pera aí, perdi, mas ganhei. Perdi, mas ganhei aqui, pera aí. Ô, Fernando, meu amor, beijo, obrigada de coração pela 100 estrelinha. O Fernando Luiz fortalece a nevozinha, fortalecendo demais, obrigada. Meu patrão, valeu de coração, Fernando Luiz, ajuda muito, viu? Gostou do meu vestido, patrão? Tá bonito, né? Ai, ai, essa beleza. Oi, Everson, bom dia. O quê, menino? Conversa essa aí, rapaz. A mais gato. Ui, obrigada, Renato. Aqui em casa é 3 gatos, né? É o Salenzinho, a Janita e eu também, né? Você tá vendo? Ai,
minha nossa. Obrigada mesmo, patrão Fernando, de coração pelas estrelas. Obrigada por ele estar compartilhando. Tá sempre aqui com a gente, né? O prazer é meu, Francisco. Eu que agradeço a sua presença. Valeu mesmo. Ih, Caterine. Caterine, menina. Tu tá lembrando que tu esqueceu de me falar da aula? A Caterine, ela tá viajando. Ela tá em outro lugar, entendeu? É isso. Vocês são muito bons em lembrar os outros das coisas, viu? Ai, ai. Ontem foi comemorar o aniversário de uma amiga no restaurante. Eita, ele me convidou. Rodízio de carne. Eita, coisa boa. Oh, sério, Leandro? Que bom, meu bem. Oh, que deu tudo certo, hein? Isso aí, Leandro. Aí, ó, aproveitou a oportunidade, né, Leandro? A aula, Fê. Aham, Caterina. Agora, né, sua danada? Agora que tu tá me lembrando da aula, né? Tu tá viajando aí que eu sei, danada. Ah, Caterina tá toda animada aí, ô Leandro. Caterina, eu chamei ela de Caterina aí agora. Foi bonito, viu? Mereceu, Caterina. Tu foi me responder? Mulher, pra você responder, não. Danada. Vala, Jesus. É, rapaz, tempo não pode perder não, né, Leandro? O tempo não espera ninguém. Aí é isso. Fernando, obrigada. De coração, meu patrão. Vamos lá. Vamos lá devagarzinho em alta velocidade. Já vai almoçar, Dinato? Bom almoço pra você, hein? Bora que bora. E hoje é dia de comprar almoço. Almoço já comprar hoje pra amanhã, né? Ô, Leandro, você lembra que foi na sexta? Não, ah, não, você não tava aqui, não. Foi no sábado. Eu comprei o almoço, aí eu coloquei 3 frango, 4 perivês, só um pouquinho, velho. E ainda nem tava gostoso. Ah, nunca vi aquele catupiry ali, aquela marca de requeijão, nunca vi, não, viu? Parecia que foi feito em casa. O quê? Quem fez na arte? Oi, Gabriel, tudo bem? Eita, Felícia! Gente! Ai! 9 horas, já são 9 horas, já 9:10. Negócio torto? É a oportunidade de aparecer a gente agarrando. Isso aí, muito bem, hein? Muito bem, Leandro. Isso mesmo, tá? E aí, Ziane? Bom dia. Tudo bom também? Siga mais. Deixa eu ir devagarzinho aqui agora, ó. Vai, vai passando. Que isso, Dinarte? Eu que agradeço. Tá de brincation? Oi, gente. Estamos chegando já nas 300 reações. Faltando apenas 27. 27 reações. Nós chegamos às 300, hein? Obrigada quem já tá deixando aí a fortalecida pra nervosa. Muito obrigada de coração, hein? Simbora! Você não gosta muito de catupiry, não? É, então, é porque nem toda marca de requeijão é bom, né, o Leandro? Eu gosto muito da Vigor. Eu acho que é um dos melhores requeijão. Vigor. E também tem a catupiry mesmo, né? A marca catupiry. Mas eu gosto mais da Vigor, sinceramente. A textura é melhor. Na minha opinião, óbvio, né? E aí, Emanuel? Salve, Eudes! Eudes é o nome do meu professor de matemática. Seja bem-vindo, Eudes. E aí, Ediane? Bom dia! Eu tô indo deixar os passageiros ali, Luiz, ali em Bruxelas. Bora comigo! É verdade, viu, Caterine? A gente tem que agarrar as oportunidades, as coisas boas da vida. A não ser que você não consiga, né? Mas não sei, não sei. Sei lá. Poleng? É polenguinho? É a mesma marca então, né? Dos polenguinhos, que tem aquele queijinho que eu como. É a mesma marca? É, né? Os queijinhos pequenininhos assim, ó. Sabe qual é, sabe? Pronto.
Deve ser a mesma marca. Eu nunca comi requeijão da marca, não. Só os queijinhos pequenininhos. Aqueles mini queijinhos. Ainda tem três, né? Eu comprei quatro caixas. Que vem uns oito cada caixa. Só tem três ali. E agora não sei quando é que eu vou comprar de novo, não. Porque só tem lá no Carrefour. E eu não quero ir lá, não. Vou nada. Vou de jeito nenhum. É meio difícil de ir lá. Não dá pra eu ir a pé. E também andar a pé aqui também não vai dar mais certo, não. Então é melhor deixar esse negócio de lado. Vou ficar sem polengos aí, ó. Oi, Dilma. Bom dia. Bom dia, Sérgio. Bom dia, Pedro. Bom dia, turminha. Bora, bora. Ih, rapaz. Devagar aí, Felícia. Pera aí. Como é a marca do ônibus? É Nervosinha Transporte. Tá bom? Rapaz, o professor dessa aula aqui tá mais atrasado que eu, hein? Eita, Felícia. Olá, professor. Ih, Felícia, menina. Baixa aí. Mas será que não é da mesma? Achei que era a mesma coisa, Leandro, não? Ô, Jonathan, ele está só de olho. Achei que você tinha dormido, Jonathan. Leonardo, bom dia, tudo bem? Bora, bora. Bora, Paulo aí, também com a gente. Deve ser a música. A música. A música. É azul a embalagem? Ai, minha Nossa Senhora, meu. Eu fui ler mesmo, eu falei música. Tá falando direitinho. Mas é porque eu não sei se é polinguinho que tá escrito lá, não. Não é alguma coisa do tipo, eu sempre chamei polinguinho. Agora se é polengo, polinguinho, não sei. Você vai? Vai sim. Vai sim, você vai ficar dormindo até o final, né, Jonathan? Dorme não, mentira, dorme sim. Esses últimos dias aí foi meio cansativo pra você, né, meu amor? Então é melhor descansar, sim. Oi, Paulo, Matheus, bom dia, meu querido. Obrigada pelos compartilhamentos, hein? Vocês estão ouvindo algum barulho? Vocês estão ouvindo alguém além de mim falando? É que tá gravando aqui a aula, tá? No meu celular, então assim, eu queria saber se vocês... Se vocês estão ouvindo. Não, né? De boa, né? Fala aí, Caterine. Olha o Maicon Douglas seguindo a Nervosa. Seja bem-vindo, Maicon. Maicon Douglas. Esse nome não é me estranho. Não, beleza. Obrigada. Obrigada, Caterine. Simbora. E a música, Caterine? Tá boa? Tá dando pra ouvir? Tá dando pra ouvir tudo direitinho? Então, simbora. Bora que segundou, né, gente? Comecinho da semana aí. E finalzinho do mês, né? Hoje é dia 24. Esse mês é de 30 ou de 31, gente? Novembro já tá na porta, né? Eu tô achando que tá passando rápido, hein? Nós já estamos entrando em novembro, gente. Novembro vai passar muito rapidão, vocês vão ver. Dezembro tá ali na frente, gente. Ali, rapaz. Eita, nós. Tudo direitinho? Ai, que bom. Ó o Leandro ali chegando de mensageiro da luz. Eita, nós. Bom dia, Wellington. O Wellington tava só passeando esses dias aí, final de semana. O Wellington tava daquele jeito. Aí, olha só, passei com um carrinho aqui. Será que dá ainda? É, Leandro, deve ser, né? Com certeza. Sei que não vai, Jesus. Enganchou, foi tudo aqui, ó. Eita, Jonathan. Vai, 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 vai. Vai, Felícia. Aí. Prontinho. Ontem você foi de novo lá no negócio? Tirou mais foto? Depois você manda lá no grupo, Wellington. Olha aí que legal. Foi show? Que bom, né? Se divertiu bastante. Nossa, eu lembro que era bom quando aqui às vezes vem o...
Eu acho que agora dezembro desse ano vem de novo, que é uma classe pista de gelo. Ai, é tão bom. Sempre que vem eu vou, nem que seja uma vez, mas eu sempre vou, gente. Nossa, a gente leva umas quedinhas assim, tudo bem, né? Na verdade, a primeira vez que eu fui, eu levei uma queda grande e até torci meu tornozelo, né? Até hoje ele dói um pouquinho, vocês acreditam? Mas é a segunda vez que eu fui, foi esse ano. E dessa vez eu acho que eu não caí nenhuma vez, não. Nem sei se cheguei a cair. Eu acho que vai vir de novo esse ano, em dezembro. Eu vou de novo, uhul! Dessa vez eu vou levar meu irmão e minha mãe também. Mãe vai não, ela não vai entrar com certeza, mas meu irmão vai. É. Vai ser bem divertido. Bom, assim espero. Vou tomar cuidado pra não cair. Pode deixar, Vitor. Deixa comigo. Pode confiar. Também, né, ô Leandro? Eita! Dezembro promete. Que seja um mês abençoado. Ó o Marquinho chegando ali. Bora, Marquinho. Bora, Nilson. Vai ser emocionante? Ai, Caterine. Eu não sei, não. Eu espero. Eu não gosto de fazer muitos planos ou pensar muito sobre algo que eu acho que vai ser bom. Eu gosto de... Entendeu? Jogar, chutar a bola pra frente, entendeu? Se for, deu. Se não deu, não deu, entendeu? Eu não gosto muito de ficar... Por isso que eu falo, se, e se, mas se, entendeu? Porque eu não gosto muito de, ficar numa expectativa, não. Deu certo, deu, não deu, não deu. Acontece. Fazer o quê? Tenta de novo outra vez. Eita. Até o Deni, rapaz. Não, não, não vou deixar os ônibus virar aqui não, ô, cadê, quem que falou, foi alguém? Não deixo não, porque tem um monte de passageiro importante aqui dentro, entendeu? Oxi, se não fosse, Felícia, não, não, é todo mundo importante pra gente, se igual. Levar a Caterine também? Eu não, vou levar a Caterine nada, essa danada? Ah, Maria, não, leva a Caterine pra cantinho não. Brincadeira, uma dessa, se você quiser ir também, oxi. É que na minha casa não cabe muita gente assim não. Porque já vai estar meu irmão e minha mãe, né? Aqui. Onde é que a Caterine vai dormir? Na sala? Voa não, Caterine. Nem vem vindo pra cá, não. Nem pede. Ah, Caterine, tadinha. Tô brincando. Modelinha linda. Você sabe. Ai, Jesus. Eu já consegui hoje, Leandro. Já tirou 20 hoje. Ui. Dorme na cadeira, tu dorme na cadeira do meu computador, né, Caterine? Isso aí. Ai, ai, ai. Ai, minha nossa. Vamos lá, gente, vamos lá. Eita, nós. Vamos lá. Vamos lá, devagar. Oi, Manuel Messias, tudo bem? Oi, Norma, oi, Guilherme. Bom dia. Bom dia, Jean. O João está na moita? Ah, o João Vitor, né? Como sempre. Desculpa. Elton Denilson, bom dia. Obrigada por compartilhar, meu amor. Como é que você está hoje? Tranquilo? Tranquilo, tranquilidade? Então, simbora. Eita, minha Nossa Senhora. Bora, Jean Costa, também chegando. Olá, Moisés. Tudo bem com você, querido? Vamos lá, Moisés. Ai, que... Aqui dirige, menino. Nós dirige aqui, mas é o fino, viu? Ai, ai. Você vai mandar o Rod 20 e se der, eu passo pro... Ô, gente, que é isso? E esse Rod 20 aí, Leandro, tá valendo alguma coisa? Opa! Já que você vai passar, né? Eu, se eu fosse você, eu não passaria pro Robert, sabe por quê? Porque a última vez que a gente falou de Rod 20 com o Robert, ele quitou. Ai, é melhor deixar ele em paz hoje. Eu acho que nem é que ele tá, mas já deve ter dormido, tadinho. Tá tranquilo hoje, ó? Então simbora. Bora devagarzinho aí fazer barbeiragem. É. Oi, Ricardo, tudo bem, patrão? Como está? Só me ajeitar aqui. Vamos lá. Bom dia, Zian, beleza? Vai, vai, vai. Eita, isso aqui vai cair lá embaixo, hein?
Então vai. Obrigada aí, Ricardo, por compartilhar. Valeu. Ó, o Ivo também chegando. Oi, Ivo, bom dia, tudo bom? Pois é, né? A gente joga verde pro Robert, aí o Robert quita. Vamos deixar ele aqui mesmo, hein? E aí, José Ayrton, bom dia. Ai, minha Nossa Senhora, mas... Melhor nós brincar com ele. Melhor ele aqui. Nem que seja zoando, né? Beijo. Beijo, Rick, pra você. Tudo bom, querido? Sem tentativa. É o quê? Ô, gente, deixa eu colocar de volta isso aqui, meu. O ônibus caiu lá embaixo. Peraí que eu vou ler os comentários, hein, gente? Paciência comigo. Colocar o ônibus na estrada de novo. João, obrigada por compartilhar bastante aí, meu bem. Cinco tentativas é a meta nervosa. Opa! Não precisa se ajeitar só porque. Ah, não. Eu me ajeitei assim, ô Ricardo, eu me ajeitei porque. Entendeu? É porque eu queria ficar bonita. Tá? Ai, ai. Se você tirar 20 em alguma das próximas cinco tentativas, é isso, Jonathan? Ih, rapaz, digo nada, viu? Ô, Luiz, o ônibus não virou, não, viu? Isso aí você sonhou, meu bem. Acho que você tá aí com sono, viu, Luiz? Você sonhou que eu caí lá embaixo, mas eu não caí. Bora, Luiz Antônio! Tudo bem contigo, meu querido? Chega mais. Eita, devagarzinho. Salve, Wave. Gildo também chegando. Rodmil. A Maria, né? Aí tu complica. Aí não, né? Aô! Continue a nadar. Não deu não nenhuma? De cinco já, Jonathan? Não, brinca. Continue a nadar, é um peixe. Se for tilápia, eu quero. Por que que não sobe? Deixa eu dizer que te amo. Deixa eu pensar em você. Isso me acalma. Imagina se tivesse Rodmil e a pessoa acertasse. Nossa senhora. Ia ter que pagar meu salário do mês, né? Que salário, né, Brice? Ai, Jesus. Vai. E aí, Garcia? Poxa. Por que que não tá indo pra frente, meu? Vai. Acelera. Vai de novo. Luiz Antônio, tudo bem? Bom dia. Obrigadão pelos compartilhamentos aí, meu bem. Deixa o likezão também, obrigada. Ih! Levei o carro do Leandro. Leandro, é seu? Já era. Tu tinha seguro, Leandro? Me diga que você tinha. Nossa, esse sol aí tá difícil, hein, gente? Não é por nada, não. Oi, Diogo. Tudo bem, querido? Quanto tempo? Obrigado. Vamos lá. Deixa. Meu seguro é você. Vixe, Maria, Leandro, deu ruim. Ai, não complica pra nós, não, meu patrão. Que isso? Ai, ai. Ederson Santos. Bom dia, Ederson. Chega mais, queridíssimo. Deixa eu dizer que te amo. Ô, Leandro, essa música que eu tava falando na cabeça. Deixa eu pensar em você. Assim que canta? Não sei, mas tô cantando, entendeu? O importante não é saber cantar, não. O importante é cantar. Fala, Jair. Fala, Luiz. Bom dia, Luiz. Tu já me deu um bom dia hoje, não? Luiz, exclamação Notify, tu segue e ativa as notificações, viu? Só avisando assim pra você, caso você queira, né? Ai, Caterine. Puxa aí agora, vai, Caterine, puxa! De quê? De entrar no ônibus, Denise? Se for, tem! Isso, me acalma! Me acolhe! A alma! Isso me ajuda!
Nossa, musgão, hein? Que musgão, hein? Minela chegou. Vixe, agora o Robert aparece, Leandro. Ih, agora o Robert vai aparecer rapidinho. Pode vir, Robert. A Minela chegou. Caterine, obrigada também pelo like, sua linda. Oi, Maria. Beleza? Conseguiu não, Jonathan? Ai, ai. Deixa eu tentar um, vai. Deixa eu tentar um. Minha chance aqui, pera aí. Deixa eu mandar um roll de 20. Roll de 20. A Caterine força. Vamos ver se eu tiro. Roll de 20. Pera aí, eu tô mandando roll de 20 junto comigo. Eu tirei quanto, hein? Denise, do nada, tu enrolou meu roll de 20, hein? Eu digitei certo? Não foi, não. Não sei porque meu roll de 20 não vai. Ok, alguma coisa não, né? O meu roll de 20 saiu pra vocês? Olha aí, gente. Saiu não, né? Ótimo. Tá bom, né? Ai, levei um tapão aí, ó. Pra dizer pra eu não fazer. Eu tô quase fazendo um... Eita, nós. O meu não saiu não, ó. Tá bom. Eu sempre vou mandar isso aí, eu não consigo. É muito longe onde você está indo? Sim, Luiz, é bem longe, tá? 3 horas de viagem. Até as 11h30, mais ou menos. Talvez não chegue por lá, né? Tá pras 11h30 aí. Vai, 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 vai. Bom dia, Fabiano. Tá bom todo? Como está você, querido? Chega mais. O teu rolling gun. Pois foi, não deu certo, não. Aí ficou meio assim, né? Qual foi? Ai, não. João Vitor mandou essa? Mário Francisco. Ih, Mário. Ô, meu, eu tô muito barbeira hoje. Que isso, cara? Será que tem alguma coisa me desconcentrando? Ai, ai. Oi, Carlos Silva. Bom dia. Ah, não. Não vou cair mais, não. Confia. É, Jonathan. Deixa, meu bem. Vou fazer de novo, não. Isso aí deve ser um aviso pra eu não fazer isso, entendeu? Eita, Jesus. E aí, Luiz Eduardo? Tudo bom com você, querido? Sem mais. Vamos lá, vamos lá. Aí, ele tá fazendo de novo. Luiz, obrigada por me seguir. Seja bem-vindo. Muito obrigada. Vão. E aí, Henrique, te adoro. Olha quem chegou aí, se não é o Henrique, te adoro. Tudo bem, meu querido? Como é que tá o patrão, rapaz? O patrão caminhoneiro chegou. Tá bom todo? Olha aí. Opa, opa. Agora vocês vão ver, vou cair mais nenhuma vez aqui, viu? Pode confiar, confia. Oh. E aí, Neto, bom dia, beleza? Salve, Jean Sarmento, bora pra frente. Só alegria, Henrique, te adoro. É mesmo? Que bom, né? Que Deus continue abençoando você então, meu querido. Bora pra frente aí fazer uma barbeiragem? Hoje nós saímos de busão de novo, né? Vocês sabem que eu gosto de andar de busão. Opa! Aguardando cliente? Tá bom demais, então. Bom trabalho pra você, Henrique. Tudo de bom. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Meu Jesus do céu. Não, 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 não. Ai, eu falei que não ia cair mais, né, gente? Ah, não. Não podia ter caído. Poxa. É, quem sabe amanhã talvez eu não caia, né? Hoje já foi, né, gente? Hoje já caí algumas vezes aí. Não tem mais volta. Tudo aconteceu. Ih, aí, ô Leandro. Essa aqui ainda é mais antiga, né? Pensamentos. Eu não sei cantar essa não, mas essa é bonita. Ok, vamos.
Bora de Nescau? Como assim Nescau salgado? Isso existe? Ah é, João? Ê, rapaz, você tá danado então aí, né? Tô vendo. Tá vendo, Caterine? Olha aí, rapaz, tá aí, tudo bem? Quanto tempo? Como vai você? Olha, gente, o eixo tá fora da pista ali, ó. Não vai sair do campo, não. Ai, ai, deixa eu ser barbeira, Felícia. Como faz Nescau salgado, minha linda? Existe isso não? Existe? Como é isso? Ricardo, tchau. Bom trabalho pra você, tá? Cuidado aí. Nossa, você viu só? Tu viu aí, Ricardo? Já ouviu? Falando que ano que vem vai estar com companhia aqui na live. Eita, é mesmo? É. Tá bom, né? Eita, conta pra nós depois aí, João Vitor. Conta quem é a queridíssima aí, rapaz. Esse João Vitor não brinca não, cara. Obrigada, Leandro. Leandro tá só compartilhando aí, esse danado. Obrigada. Salve, Rodrigo Santana. Seja bem-vindo, queridíssimo. Opa. Deixa eu ir devagarzinho agora. Tô correndo demais aí nessas estradas. Buenos dias! Mas existe? Você quer dizer amargo, né? Salgado é com sal, né? Ricardo. Nossa, tá indo do João Vitor, hein, cara? Fala assim com ele, não. É mesmo, Thaís? Melhoras! Tá doendo meu nariz, rapaz. Tá nascendo espinha, hein? Informação inútil, Felícia. Isso mesmo, Leandro. Obrigada. Obrigada. É isso aí, Leandro. Devagarzinho. Não, não. Ô, Leandro Lopes, pode confiar, tá? Só vem, meu bem. Você só tem que ter coragem mesmo pra viajar aqui com a gente. Só isso. O resto não precisa ter, não. Jonathan Augusto. Elias Martins também chegando no likezão aí. Obrigada, gente. Valeu mesmo, hein? Quem estiver aqui pela primeira vez também, seja muito bem-vindo. Se quiser conversar, falar, pode falar, tá, gente? Fala, meu querido Manuel. E aí, tudo bem? E vocês desse rol de 20, hein? É, gente, tá difícil, viu? Aí, pra você tá no colégio, então vai pra escola, Thaís. Vai pra escola, tem que estudar, mulher. Uai! Ó, agora tá indo certo, hein, Mário? Confia. É que eu tenho que pegar o jeito, entendeu? Todo dia é isso. Eu começo fazendo muita barbeiragem e termino dirigindo em alta velocidade nessas rotas aqui sem fazer barbeiragem. Vai não? Ai, ai, Jonathan, então não vai não, meu bem. Tá bom, não tem nada não, viu? Daqui a pouco você muda de novo. Ai, ai. Eu não digo nada pra você. Opa. E aí, Vitor José. Ah, então vai descansar, Gabriele, uai. É assim mesmo, mulher, acontece, uai. Depois você pega as atividades com os coleguinhas, né? Ó o Léo de novo. Ê, Leandro, hein? Tá danado você hoje, hein, rapaz? Obrigada! Ai, Jesus! Lion, quanto tempo! Menino, tu sumiu! Olha quem tá hoje por aí! E aí, Laira, fala pra mim, como é que tu tá? Quanto tempo? Tá tranquilo, meu querido? Simbora, obrigada pelos compartilhamentos, viu? De coração mesmo! Ihu! Felícia! Não, eu tava dirigindo tão bem.
Nossa, Caterina, culpa é tua. Ai, ai, já arranjei até alguém pra colocar a culpa das minhas quedas, né? Vamos ver. Deixa eu dizer que te amo. Isso me acalma, me aquece a alma. Oi, Fred, beleza? Bom dia. Como está você, queridíssimo? Você viu, Jonathan? Essa sua é diferente. O Jonathan Lopes. O Lopes ou Augusto? Augusto. O Lopes era o outro. Ih, rapaz. Vamos dar meia volta aqui, ó. Eita, freia, meu filho. Eita, ruim, hein? Salve, Daniel Santos. Bom dia. Por que eu não tô ouvindo o cara? Ah, tá. Lá, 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 lá. Ela tá toda romântica hoje cantando. Quem? Caterine, né? Você tá falando? Porque não pode ser eu. Eu não sou romântica. Bom, eu acho que não, né? Eu sempre digo aqui, ó. Ô, Minela. Minela não. Cardoso. Eu sempre digo aqui que se tá afim de um romance, compra um livro. Ai, Jesus. Bom dia pra você, Augusto. Obrigada, Mari. Obrigada. Obrigada mesmo. Não, Jonathan Marques, tá a fim de romance, compra um livro. Romance? Sem nem o que é isso. Imagina. Ah, não pode descer não, Leandro. Depois que sobe aqui no ônibus já era, meu bem. Vou assistir um filme de romance, exatamente, Leandro. Nossa, eu tava assistindo uma série, né? Esses dias aí. Muito diferente. Sabe aquela série que você tem que adivinhar o que vai acontecer, sabe? Quem é a pessoa que tá fazendo alguma coisa? Cara, eu não tô entendendo nada. Eu achei que era um cara, depois eu achei que era todo mundo. Aí agora não é nem todo mundo, nem era o cara que eu achei que era. Não tô entendendo mais nada. É, isso, eu tô ficando só de olhinho. Ai, coisinha. Minha nossa, Francisco Tavares, obrigada aí por reagir, meu querido. Bora, Edson. Não digo nada. Vamos lá. Oi, Brian. Entrei nesse ônibus agora, mas começou. Mas começo a ficar preocupada. Não fica, não. Eu tô dirigindo mó bem hoje. Super atenciosa aqui, ó. Tá vendo? Você assistiu ontem? É mesmo? Tem aonde essa série? Essa série não, esse filme aí, Jonathan. Eu assisti aquela lá que eu falei pra você. Ah, inclusive tem um capítulo novo, né? Porque eu assisti ontem o capítulo que lançou domingo passado e eu não assisti. Aí já tem outro aí. Mas eu vou assistir só outro dia, porque se não for boa, eu tenho que resolver umas coisas, tenho que fazer umas coisas aí. Você é romântica, Cardoso? Gosta de fazer surpresa, dar presente, flores, mas quanto... Nossa senhora, mulher que mulher brava. Ah, eu gosto também. Mas ninguém precisa saber, né, Cardoso? Ninguém precisa saber, né? Que foi, Anderson? Tu já tá brabo? Ah, eu vou procurar depois. Jonathan. Fala, Antônio! Ai, minha nossa. Eu não sou uma pessoa que consegue ficar brava por muito tempo, não. Com raiva, assim. Olha só, se alguém me faz uma raiva ou me deixa brava por algum motivo, é questão, assim, de horas. Tipo, passou umas 3 horas, assim, mais ou menos, eu já passo a raiva, né?
É mais assim na hora. O problema é a raiva na hora, né? Porque às vezes quando eu fico com raiva eu falo coisas que eu não deveria, né? Eu acho. Bom, eu acho. O problema mesmo é a raiva na hora pra eu me segurar. Mas minha raiva é assim, ela passa bem rápido. Ficar com raiva de uma pessoa 5 dias, Cardoso. Nossa, mas que ódio nesse coraçãozinho, ué. Não consigo, não. Eu fico tipo assim. 3 horas com raiva de uma pessoa. No máximo, assim, entendeu? Ai, ai. Hoje tu tá de folga, Anderson, finalmente? Que dia é hoje? Segunda, não, né? Só amanhã, né? Pera aí. A última vez não foi segunda e terça? Ih, rapaz, aí, ó. Ih, Anderson, olha o que tu tá ganhando. Vai perder essa, não, né? Nossa senhora. Oxi. Eu também quero. Não, pera, mas não cerveja. Nunca te viram brava de verdade, Ana? Ai, ai, esse poste. Ah. Entendi. Ô, Leandro, obrigada. Eu sou sempre um amorzinho, né? Ah, Juan, que até triste. Tá vendo aí, ó? Prometer aí até a boa pro Anderson. Rapaz, ninguém me promete nada, né? Cadê que me prometem amor sincero uma vida inteira? Que isso, Elícia? Tá de brincadeira? Caterine, sou engraçada. Bora, Givandro! Chega mais, Rafael. Pra frente. Menina, eu sou danada, viu? Eu mando umas aí na boa, assim. Me promete amor sincero. Que isso aí? Ô, Anderson, manda o meu, Anderson, manda o meu. Manda errado pra ele, manda o meu sem querer. Brincadeira, tá, Jonathan? É brincadeira, meu bem. Ah, Juan Carlos é mesmo, tô até triste. Rafael Souza, bom dia. Tudo bem? Miguel. Tá beleza, Miguel? Obrigada pelo likezão, meu bem. Ai, gente. Me promete amor sincero. É assim que canta, Leandro? Olha quem tá aqui hoje. Júlio César. Meu querido, bom dia, tudo bem? Que isso, que isso? Com você o meu inverno vira primavera. Mas é bom é o inverno? Oxi. Fica me jurando. Como usar o... Pera aí, que eu não vi, não. Não, você não peça nada, não. Como usar de romantismo pra conquistar alguém que não é romântica? Aí eu não sei. Aí eu não sei. Mas quem que não é romântica? Eu? Com certeza não sou não, né? É, eu não sou não, né, Leandro? Confia, confia! Fala, Cristiano! Já tava com saudade. Olha... Vixe, Maria, gente, olha, eu não tô entendendo mais nada aí dessa conversa de vocês, mas é isso aí, viu? Eu concordo. Biel Vinícius, quanto tempo, Biel? Vem cá, menino, conversa com a gente hoje, danado. Nervosinha, tá calma. Eu sou calma, né? Com você, o meu inverno. Eu tô com essa música na cabeça agora, Leandro. Fica me jurando, cara. Quando eu começo a cantar uma música, é perdida. Eu passo o dia todinho cantando a mesma música. Ai, nossa senhora. Fiquei nervosa de novo. Dizem que é porque eu sou nervosinha, não é não? Eu acho que tem assim uma grande chance. Chance, viu? Chance. Vocês conhecem essa palavra? Nem eu. Fica me jurando estar apaixonada. Maria, socorro! Bom dia, minha linda, tudo bem? Bora lá.
falando, beleza? Eu trabalho sem romance com o Leandro. É mesmo? Ai, ai. Ai, a Jonathan falou que ele é. Que bom, né, Jonathan? Tem que ser mesmo. Ai, Jesus, Leandro. Não. Ai, ai. Mas, é só pra ter certeza que ele é, entendeu, Leandro? É sobre isso. Ai, meus amores. Ah, gente, deixa eu colocar meu Insta aqui no comentário fixado pra vocês. Tinha esquecido, ó. Nossa. Rapidinho, viu, meus amores? Deixa eu só ver se não tá aberto o negócio novo aqui, porque da outra vez abri e vocês ficaram vendo meu Insta, né? Do nada. Perfil da Felícia. Opa. 32 coração ali, ó, ô mesmo. Vocês viram, né, gente? Meu último Reels tá bom todo. O pessoal gostaram, ó. Já tá chegando aí, ó. 19,3 mil visualizações no meu último Reels. Só falta você ir lá ver. Pra você ver, eu vou mandar o link aqui, tá, ó. Mandar o link aqui pra depois vocês ir lá ver meu último Reels. Já tá com 19 mil visualizações. Deixa fixado aqui no comentário, tá, gente? Pra quem quiser ir lá. Tá com o link direto aqui no comentário. Vocês cliquem e vão direto lá, tá bom? Quem quiser ir, é claro. Pronto. Tudo ok por aqui, tudo? Pronto, prontinho, bora! Aê, aê! O John é o último. E aí, ô Jonathan, você faz isso aí que o Leandro falou? Ou não faz? Você abre a porta do carro? Oi, Rafael! Tudo bem? Bom dia, tô trabalhando hoje ou tá em casa? Só tem um que tá feio no meu celular. Ai, Anderson. Você viu, né? Você gostou do brilho que eu passei ontem, Anderson? O Rafael nem foi lá falar que eu estava com o cabelo todo espantado, né, Rafael? Ele sempre vai lá e zoa meu cabelo, mas dessa vez ele não foi. Tô te estranhando, Rafael. É, ô João, entendi, não. Mas tudo bem. Deixa eu voltar aqui, gente, que eu errei o caminho. Peraí. Ai, ai, ai. Ai, Augusto. Eu tô ótima, Luiz. Você tá bem, meu querido? Vai. Vá. Sai do canto, meu filho. Vamos. Aproveitar pra mudar a hora aqui. Fala, Jefferson. É, não, tô falando que você não foi mais lá dizer, entendeu, Rafael? Não, não que eu não fiquei o que eu fiquei. Nossa, por que não vai, hein? É que meu cabelo é assim mesmo. Ele às vezes fica assim. Eu acho que é um pouco de frio, sei lá. Você não viu, não? Eu te perguntei se eu tava de folga. Tá de folga hoje, Anderson? Ih, rapaz. Pera aí, gente. Vai pra camisa. Menino. Opa, oxe, como assim, Fernando? 2 meses. Uai, Fernando, tu já foi meu assinante? Gente, sério. Oxe. Ô, Fernando Luiz, meu amor, obrigada. Obrigada por renovar aí a assinatura comigo. Uai. Fernando, você acredita que
assinante, não. Peço até desculpa, assim, é. Uai! De qualquer jeito, Fernando, obrigado por renovar a assinatura aqui comigo, tá, meu bem? Agora sim! Você quer participar do nosso grupo ou você já está lá? Porque às vezes eu posso ter me enganado. Uai! Pois é, Anderson, ele fica assim com... Inclusive tem um cabelo branco que nasceu aqui. O meu primeiro cabelo branco já nasceu, e de vocês? Meu primeiro cabelo branco veio aos 26 anos, né? Pois é, né, gente? Não, não foi aos 26, não, foi aos 25. Foi em junho que nasceu o cabelo branco aqui. Ainda tá... Já tá grande, na verdade. Vou pegar ele e passar... Enfim, Fernando, obrigada! E aí, Thiago, beleza? Entendi. Legal, nada, do nada aqui, né? Uai, mas tu tá no grupo, Rafael, de novo ou tu saiu? Você tá aí perdendo as conversas, então, né? Ah, tu tá trabalhando, né, meu bem? Bom trabalho pra você, Anderson. Agora saiu, minha nossa, que negócio difícil. Bom trabalho, tá, meu bem? Até a próxima vez aí, Anderson. Até amanhã, até mais tarde no grupo, né? Que você sempre conversa comigo lá no grupo. Por isso que eu gosto do Anderson. O Anderson sempre conversa comigo no grupo. Ó, Anderson. Toca aqui, patrão. Você é top, viu? O primeiro de muitos, né, Leandro? Ah, a outra vez você tinha ganhado, é, Fernando? Ah, entendi. Tudo ótimo, tudo bem, então. Agora, obrigada. Dessa vez você renovou mesmo, né? Obrigada, viu, Fernando? De coração mesmo. Muito obrigada. Tá com música, Luiz? E aí, William, tudo bem? Ah, tu saiu? Achei que tu tinha voltado, mas... Uai, tu tem que voltar, porque... É, eu lembro que você foi lá no Mario, e aí se você tirasse Rod 20 e tirasse 20, você teria que voltar pro grupo. E aí você tirou o 20 no Rod 20 e você não voltou, né? Até porque o Mario até me mandou o print, tá? Mas aí, tudo bem, acontece. Oi, Antônio! Ai, minha Nossa Senhora. Deixa eu ir devagarzinho aqui agora. Bom dia, Rafael Martins, beleza? Ih, rapaz! Vou mandar de lado aqui agora, hein? Toniato, dono da Shopee da Shein. O danado chegou. Que música gosta de ouvir, meu bem? Eu não tenho tipo de música favorita, não, tá? Se a música tiver boa aí, eu tô ouvindo. Se for de dançar, de cantar, de se apaixonar, de sofrer na sofrência, não importa, viu? Negócio. Essa cadeira tá indo muito pra trás, cara. Chateação, velho. Pera aí, gente, que eu tô toda torta aqui. Paciência comigo, tá? Licença. Me ajeitar aqui. Pera aí. Vai fazer café? Faz pra mim. Acho que agora vai segurar. É que as rodinhas da cadeira fica me levando pra trás. Tu ri, né, Caio? Ô, Caio, não sabe o que aconteceu, Caio. Fernando, obrigada. Tu não sabe o que aconteceu, Caio. Menino, tu não sabe nada. Tu acredita que sem querer... Jesus, tu acredita que sem querer um tênis lá da Shein foi comprado aqui pro meu endereço? Totalmente sem querer, você acredita?
Quando eu vi, eu digo, nossa senhora, que isso? Dividiram um tênis lá em 100 vezes, em 6 vezes. Ah, se você fosse uma torta. Como assim, Leandro? Se eu fosse uma torta, eu seria uma torta de frango com catupiry, uai. Ai, sem querer. Nossa, Toniato, foi totalmente sem querer, Toniato. Nossa senhora, você acredita? Menino, quando eu vi, tava comprado. Entendeu? O tênis lindo. Nossa senhora, Toniato. Tênis lindo demais, menino. Me apaixonei quando eu olhei assim. Eu acho que aí assim entendeu que eu me apaixonei e comprou pra mim sem querer, cara. O engraçado é que tá dividido na minha conta, né? Essa é a parte ruim, né? A parte ruim é feminino? Pois tu acredita que ainda era feminino? Um tênis branco, assim, sabe? Sabe aqueles tênis tipo. É um bonito. Eu vou mostrar pra você depois. Aí eu me apaixonei, não aguentei não. Gente, eu tô altamente endividada. Alguém me segura, gente? Você seria. Ah, você fala torta doce! Se fosse uma torta doce, eu seria uma torta de maracujá. Que é uma delícia, eu adoro. Olha o Francisco aí. Nossa, nossa, Toniato, lindo demais, tem que ver. Lindo, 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 lindo. Eu me apaixonei assim quando eu olhei, né? Oh, nossa, as coisas da Shein é muito boa, meu. Oh, que isso, cara? Meu senhor, senhor. Mas eu tenho que parar. Caio, me ajuda, Caio. Eu tenho que parar com isso, meu. Não posso comprar mais nada esse mês, não. Esse mês eu fiz uma coisa que eu nunca fiz na minha vida, gente. Sério. Você sabe que eu sou de contar as coisas, né? Então conta. Esse mês eu fiz uma coisa que eu nunca fiz na minha vida. Foi comprar muita coisa. Eu não sou uma pessoa gastadeira, por mais que pareça. Mas esse mês eu me superei. Eu não sou de gastar, gente. Por mais que pareça que eu sou, né? Não sou. Mas esse mês eu fiz uma coisa que eu não. Ai, não sei se eu não deveria, né? Porque assim, eu nunca compro as coisas pra mim. Eu sempre prefiro, sei lá, sobrou alguma coisa, algum dinheiro, eu prefiro guardar, né? Do que comprar alguma coisa pra mim. Só que esse mês eu fiz ao contrário. Eu fiz foi comprar em vez de guardar. É isso, Caio. Acontece, né? Tudo bem, uma vez na vida. Tem problema não, né? E é assim que eu tô devendo até março. Mas sou feliz. E aí, Gustavo Melo, tudo bem, meu querido? Bom dia. A nevozinha conta logo as contas tudo. Nossa, Leandro, engraçado você, né? Poxa, é assim é. Nossa, Caio, verdade, né? Eu Caio, é que assim, eu nunca compro as coisas assim pra mim, entendeu? Aí dessa vez eu. Entendeu? Mas faço mais isso não, sério. Faço mais isso não, gente. Não sou gastadeira não, tá? Só parece. Só parece, tá? Mas não, Leandro, você concorda comigo? Diego, Emanuel, Nunes. O Anderson, gente, brigadão aí a vocês de coração pelos compartilhamentos, pelos likezão, tá? Obrigada, gente. Olha pelo lado bom, você não vai comprar, uai, mas aí vai ficar na minha conta, adianta de quê? Uai! E aí, Emanuel, tudo bem? Tranquilo? Pera aí, gente, deixa eu me ajeitar com a cadeira. Não, até que não tá, não. Uai. Ah, isso aí, qual é o lado bom mesmo? Leandro, qual é o lado bom mesmo? Ai, Jesus. Vamos lá. Tô bem também, Cristian. Obrigada, tá? Obrigada por perguntar, meu bem. E da minha Nossa Senhora. Deixa eu beber um golinho de água, gente. Paciência que eu falo muito, né? Tem que beber água também, não é só falar, não. Ô, Felícia. Sorri, né, Leandro? Tu rio na tuas contas tá mais caro que as minhas, né? Tu falou que tem. Passa ela aí de 700, as minhas pelo menos é 300, né? Uai, que susto! Que isso? Eu mudei. Oxi!
Oi. Eu também confio em mim. É mesmo, né, Leandro? Engraçadinho você, né, Leandro? Todo engraçadinho, todo cheio de graça você. Entendi, hein? Compartilhou, Kristen? Obrigada, viu? Lembra, Kristen, que quando você for compartilhar, compartilhe em modo público, tá bom? Que aí aparece pra mim. Ah, você compartilha em modo público mesmo. Nossa, oxe, Felícia. Obrigada, Kristen. Agora que eu vi aqui. Só aparece pra mim que vocês compartilharam, gente, se vocês colocarem em modo público, tá? O compartilhamento de vocês. Eita. E aí é melhor que aí todo mundo pode ver, né? Vai ser uma coisa privada. Bora, bora, Manuel! Tudo bem contigo? I need you, love. Oh. Vamos lá! Que é isso aqui? Olha o ônibus! Ai, Felícia, que foi que aconteceu? Desliguei. Ah, não, acho que acabou a aula aqui, ó, gente. Vamos ver. Obrigado, Júnior. Mesmo, obrigada, viu? Valeu mesmo. Oi, Bruno Rafael, tudo bem contigo, meu querido? Chega mais. Bora, bora. Eita. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que. Amores vêm e vão. William. Bom dia, William. Oh! Cuidado! Como é que foi meu domingo? Foi bom, viu? Ah, o que que eu fiz no meu domingo? Eu fiz um Reels, que inclusive deu muito bom. Ai, Felícia. Eu fiz live, fiquei aqui 3 horas com vocês. O que mais eu fiz? Eu ajeitei o Eurotruck, já deixei pronto pra hoje, né? Por isso que eu ainda não me atrasei mais, porque eu já tinha deixado tudo feitinho, dos jogos, negócio. Eu já tinha deixado tudo feito, né? Outra coisa, você pode. Leandro, meu celular não sai bateria, não? Bom, pelo menos eu acho que não. Eu acho que os celulares hoje em dia não sai bateria, não, sai. Ainda existe celular que sai a bateria, gente? Tipo, esses novos modelos não, né? Eu acho que os novos modelos de aparelho celular assim não tem como tirar a bateria, tem? Acho que não, hein? Vai dar certo não, hein? Oi, Neide, tudo bem, minha linda? Salve, Zé Antônio, chega mais. Como está você? Pera aí, gente. Eu tô bem, e você? Tá tranquila? Tá tranquila? Nossa, quase não falei nada, né? Nossa, nossa, Jesus. Esse ônibus é a minha cara, Gil? Por que você acha isso? Vamos lá. I need your love. I need. Pronto. Ok. Permitir. Só um segundo, gente, por favor. Pronto, foi. E aí, Luiz? Aí é só você abaixar de novo. Gente, vocês viram aí que eu coloquei no comentário fixado? Beleza, Neide, pra você também, tudo de bom, minha linda. Obrigada. E aí, Thiago Souza, tranquilo? I need your love. Um pouquinho aqui. Pronto. Eu tô séria hoje, Gil? Você acha que eu tô séria? É mesmo? Vocês também acham, gente? Eu acho que é só você, não?
É porque eu acho que eu tô fazendo duas coisas ao mesmo tempo, Gil. Aí pode ser que seja por isso, tá? Tá, ok. Beleza, ok, beleza, beleza. Tá tudo tranquilo, então. Eu tô só vendo um negócio, gente, paciência. Deixa eu voltar lá de novo. Aqui. Ô, Udo, não venha pra cá não, meu filho. Sai, pequeno. Essa roupa aqui você não pode deitar. Não, não. Você não pode deitar nessa roupa aqui, não pode sentar aqui. Porque essa aqui você rasga, sem querer mesmo, mas ele rasga. Oi, sua linda. Oi, Júlia. Agora me diz uma coisa, como foi a estreia do... Ah, foi logo com suco de laranja, né, o Leandro? Pera aí. Olha quem chegou aí! Olha quem chegou aí! Se não é o Ricardo Albuquerque... Ih, vai. Tu tava me chamando de Minho ontem, né, bonito? Ele falou que não sabia que Minho comia pizza. Porque eu postei uma foto lá comendo um pedaço de pizza. Um de quatro, né? Porque não foi só aquele pedaço, não, viu? Foi quatro. Vai, vai, vai. Salve, Dário. Salve, Carlos Alberto. Lindomar, meu querido. Tá bom todo? Engraçadinho você, né, Ricardo? Muito engraçadinho. Até parece. Ô, gente, eu tô ficando com fome, cara. Eu acho que é porque hoje eu comi um pão só, né? Nossa Senhora! Gente, deu pra vocês ouvir, não, né? Minha barriga fez aqui agora. Nossa, nossa. Fez o café e voltou? Simbora, Augusto. Eu tô bem, sim. Tô ótima, Ricardo. E você? Oh. Tchau, Júnior. Bora, Wanderson. E aí, Raimundo, beleza? Como está você? Gabriel também tá aí, ó. Não, tô falando sério, Leandro. Deu pra ouvir mesmo? Não, né? Não, é sério, minha barriga fez. Fez um barulhão mesmo. É que não dá pra ouvir porque o microfone, ele não pega essas coisas, né? Poxa, mas eu comi um pãozão ainda. Eu comi um pão e o quê? Um pão e um polenguinho. Eu não comi dois pão hoje de manhã, não, porque eu. Porque eu comi a pizza ontem à noite, né? E eu acho que ia pesar muito. Aí eu comi um pão só. Acabou o gás? Que isso, Catarina? O que você tá misturando essas conversas, mulher? Como assim acabou o gás? Comprou outro botijão? Ai, Jesus. Oi, Daiane. Bom dia, minha linda. Tá boa toda? O Marcos dormiu? Falou mais nada. Eu acho que ele dormiu, hein, gente? Não teria problema se tivesse dado pra escutar, não, Leandro. Não ligo, não, ai. Eu queria que vocês tivessem escutado pra vocês verem como é que tá. Fez um... Eu não tenho vergonha, não. Ai, eu queria que vocês tivessem escutado aí que minha barriga fez um barulhinho bem engraçado. Ela falou de outro gás. Como... Caterine, já era. Nossa, modera, pelo amor de Deus, mulher. Aí também não, né, Caterine? Aí tu também exagera. Fala, meu querido. Ai, ai, vocês são demais, né, gente? Que isso, Caterine? Ninguém falou nada. Quem tá falando é você, menina. Não digo nada pra você. Caterine tá com papo estranho, gente. Não liga não. Às vezes ela fala umas coisas estranhas mesmo.
Até eu duvido mesmo, mas acontece. Eu nem falei nada, ela que falou uma dessa aí, né, Leandro? Tá vendo? Oi, Cícero, bom dia, tudo bem? Salve, José Carlos. Você tá vendo aí, né, José? Mas dirige o fino, rapaz. O fino mesmo. Mas é o fino assim, tirando o fino de tudo, né? Ai, faz isso não, agora complicou, viu? Viu aí, Leandro, o que, é que ela falou? Ai, cara. Que isso? Eu vou pegar um Yakult ali. Vou passar um Yakult pra dentro. Ai, meu, eu vou ter que fechar a porta, eu acho, porque o Salenzinho tá teimoso aqui. Não posso deixar ele subir aqui em cima, não. Oh, meu bebezinho lindo. Vou jogar aqui mais lindo que existe nesse mundo, tá bom? É. Mas você não pode subir hoje aqui não, tá bom? Fica aí, não sobe não, você vai rasgar meu vestido. Sai, vai embora. Vai ficar lá com a sua irmã, vá. Vai ficar lá. Vai, pequeno, isso, isso. Deu um empurrãozinho, vamos ver se ele vai. Fala, Thiago. Não. Ele pula daqui, cara. Não, não, não. Não, não. Não faz isso. Pera aí, gente. Pera aí, pera aí, pera aí. Não. Não faz isso. Não pula ali. Não pula. Não faz isso. Pera aí, gente. Eu ir lá dentro. Vou deixar o Salenzinho lá dentro. E aí eu já volto. Vou pegar alguma coisa pra comer. Tô com fome também. Meu filho, não pode não, ai. Quer pular assim? Só um segundinho, já volto. Paciência. Alô, alô, tô me ouvindo, gente? Sai, Thaís. Bora pra fora. Vai, meu filho pequenininho, ó. Toma, isso. Pode entrar aqui dentro, não, rapaz. Gato, fofo. Pera aí, gente, eu vou abrir a janela aqui, viu? Abrir a janela, não tem quem aguente calor dentro desse quarto, não. Muito quente. Ela vai voltar com... Que isso, não é pra tanto não, ai. Logo uma panela assim? Nada, foi um Yakult que eu trouxe. Ai, ai.
Esse Leandro, cara. Essa é antiga, né? Peraí, gente. Um iacutinho? Quem quer? Não, não vai aceitar não, hein, gente. Negócio forte. Vamos mais. Será que sobe? Isso, subiu. Ok, tá certinho aqui. É antiga? É. Sério que você ouviu a primeira vez ontem? Nossa, já vi várias vezes. O que, Jonathan? Augusto. Baby. Tá entrando um ventinho. Ó, oh, beleza, né? Calorzão. Mesmo, Leandro? Acontece, vai. Mesmo, Caterine. É lindo. Ih, não sei quando é que eu vou usar, não. Essa é a questão. Mas tá ali guardada, né? Tem que ter pelo menos uma roupa assim nova que você nunca usou. E a minha é um vestido, né? Nesse caso aí, o vestido amarelo que eu comprei que eu nunca usei. Ah, não, mas chegou mais dois. Tem dois. O rosa que chegou é porque você ainda não tá no nosso grupo de apoiador, né, Ricardo? Poxa! Imagino, Leandro. Chegou um rosa pra mim e um dessa cor aqui também, né? Aí o rosa eu também vou guardar, não vou usar também não, porque ele também é pra uma situação mais formal, sabe? Uma situação não, pra uma coisa mais formal. Uma situação parece muito séria. Aí vou usar só o outro. Sim, sim, Leandro, com certeza. Não, mas eu tô falando é aqui, tá? Não é no seu perfil pessoal, não é no seu... É, isso mesmo, não é no seu perfil pessoal, entendeu? Não aqui mesmo. Oi, Paulo Roberto, tudo bem com você? Ai, Jesus! Que isso? Não, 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 não. Bora, bora, Marcos, a Camine. Ô, Marcos! Vem aqui, a Camine, Marcos! Como está você? Chegou meu patrão, a Camine Marcos. Da hora, Marcos, a Camine. 10h23. Sim, sim, Leandro, sim. Ô, Mike Silva. Até porque só gera confusão, né, Leandro? Bom dia, Adriano. Tá bom, meu bem. E aí, Marcos? Olha o Otávio chegando. Opa! Aê, Marcos!
Marcos, você renovou a assinatura com a Nevosa? Obrigada, Marcos! Oxe, Marcos, peraí, porque meu anjo tá lá do outro lado? Ô, Marcos, brigadão! Valeu de coração aí por renovar a assinatura comigo, meu bem, ó! Obrigada mesmo! 4 meses, renovou para o 4 meses de assinatura com a Nevosinha! Obrigada! Obrigada mesmo, Marcos Acamini. Eu fico muito grata, viu? Aí, gente, R$ 9,90 mensal, tá? Pra se tornar assinante, você clica nesse botãozinho verde que tem aí embaixo. Marcos, obrigada. Lalalalalala. Bora ver. Vamos lá! Fala, Arthur Felipe, bom dia. Bom dia, com alegria. Bom dia, Aparecida. Chega mais, queridíssima. Lá, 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 lá. Oh. Leandro tá aí, o danado. O Leandro sempre tá, né? Marcos a caminho? Sim, eu falo isso. Porque o a caminho me lembra a caminho. É isso, aí eu mando. Oi, André Luiz, tudo bem, meu querido? Bom dia, como está você? Vamos lá, vamos lá. Concentração total nessas curvas aqui, viu? Confia. Eita, meu Nossa Senhora! Saiu, mas sempre sai assim, né, Caterine? Lucas Barbosa, meu querido, obrigado por seguir, ó. Seja bem-vindo. 4 likes, nós chegamos quentão, hein, gente? Obrigada a todo mundo que tá chegando aí, a pessoa que tá no fortalecimento. Muito obrigada, viu? Uhul! A Stephanie Caterine também tá aí, tu viu, Marcos? Ai, gente, digo nada, digo nada. Oi, Alessandro! Eita, eita! Vamos, bora! E aí, Azilan? Tá bom também? Tá. Bom dia! Tá no mercado hoje, Marcos? Já? Sai hoje assim também, da manhã? Então bora, meu patrão, é isso aí. Aí, ó. Vai, direitinho. E aí, Daniel Batista, tá tudo bem? Como está você, queridíssimo? Pra frente que se anda. Vai fazer compra pra casa hoje? Eita, nós. Então, eu tenho que ir no mercado também, mas vou deixar pra ir só no dia que eu tenho que ir na rua mesmo. Que dia é? Eu acho que é dia 26. 26 é quarta-feira, gente? É quinta? Não sei, enfim. Oh, meu amor, obrigada! Obrigada, Marcos, a Camille, por mandar 10 estrelinhas pra Nervosinha. Obrigada, meu anjo. Comprou fricassê, mas não tem que fazer, não? Comprar fricassê na minha cara, acho que tem que comprar o frango pra fazer, né? Aê, Marcos. Tá bom. Vou voltar aqui e ficar pequeno na tela. Tá um ventinho bom ali fora, cara. Olha o cheirinho bom aqui. Tá até cheiroso aqui, sério.
nunca nem vi. Mário! Mário Lúcio Moreira! Tudo bem? Chegou o nosso queridíssimo, gente. Pera aí, opa, opa! Ah, meu amor, obrigada! Nunca nem vi! Essas aí é pro Mário. Oi, Mário, ganhou a estrelinha. Obrigada, obrigada, Marcos Acamini. Pô, mas é, estrelinha, fortalecendo a bora, né, vozinha? Obrigada, meu queridíssimo. Bora, bora. Gente, eu tô devendo ficar sem vocês. Ah, estrelas pro Leandro. Obrigada, obrigada. Eu não, ai. Espero que lá na loja que eu compro tenha fricassê, né? É isso. Obrigada, estrelas da Caterine. Obrigada, Marcos Acamini. Eita, esse Marcos é danado, né? Oi, Carlos Dutra, tudo bem? Oi, Fábio Lima, chega mais. Ótimo dia pra você, Mário. Ótimo trabalho. Charles Pereira, Fernando Silva. Eita, obrigada, gente. Essas aí são pra mim mesmo, Marcos. Obrigada, Marcos, de coração, por mandar mais 10 estrelinhas. Você é top demais, Marcos. Bora, Matheus Silva, pra frente que se anda. Obrigada, obrigada, Marcos. Ajuda muito, tô bem. O Marcos tá fortalecendo, tá. Eita, minha nossa. Chove, chuva. Fábio Lima, e aí, meu queridíssimo? Tudo bem? Quanto tempo? Se eu tô nervosinha hoje, dizem que eu tô, né? Até porque quem eu sou é nervosinha, não é? Lá, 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 lá. Pedro Salles, tá bom, Pedro? Está chuva de estrela, bora lá. Alguém quer acompanhar o Marcos Acamini na chuva de estrelinha? Marcos, obrigada, meu patrão. Obrigada de coração aí pelo carinho. Obrigada pelas estrelas. Você é top demais, simbora. Eita, bateu na árvore, ó. Paciência. Ótimo dia, ótima semana pra você também, Fernando. Simbora, que seja uma semana abençoada, né? A última do mês, né, gente, já? Ou não? Essa já é a última semana do mês? Ah, Marcos, você é um amor, meu anjo. Obrigada, Marcos, a Camine fortalecendo de coração. Obrigada. Eita, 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 eita. Diminui, tô grandona na tela ainda? É sério? Aí. Eita, Dominique, agora eu tô conseguindo passar de boa, você viu? Ai, gente. Dizem que o meu coração voa mais que avião. Bora. E que o seu amor. Olha o Ribeiro, viu, Ribeiro? Nossa, foi por pouco. Gente, olha a velocidade que eu tô nessa estrada, viu? Alguém se segura aí, gente. Se você quiser continuar nessa viagem boa, fala, Bill. Tudo bem? Se vocês quiserem ficar de boa ainda nessa estrada, eu digo só uma coisa pra vocês. Ah, não, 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 não. Ah, não. Poxa. Eu tava toda ali na estrada, achando que ia dar bom demais. Eita! Fala, meu. Pera aí, gente. Na estrada, fica na estrada ônibus. Coloca ele mais pra cima, assim fica melhor. Cuidado, ó, Maria. Não, já tô tendo demais. Paciência. Tá igual eu, RB. Por exemplo, se eu andar de carro de... com fome, eu sinto enjoo. Ai, gente, obrigada. Marcos Acamini, obrigada por mais 10 estrelinhas. Se eu dormir bem, sim, meu amor.
Obrigada ao Bill Ribeiro que conseguiu mandar 75 estrelinhas grátis, viu? Valeu, hein? Obrigada mesmo, viu? De coração. Inclusive, gente, vocês também podem ver se vocês têm 75 estrelinhas grátis aí pra ajudar a nervosa. Ainda mais agora que estamos com o Festival das Estrelas On, tá? Obrigada, gente. De coração mesmo. Simbora! Dizem. Eu vi, viu? Obrigada, viu? De coração mesmo. Aê, viu? E aí, Cristiano, tá bom também? Tá boa. Isso aí, boa. Obrigada. Ó, tem uns passarinhozinhos cantando. Estão vindo? Vocês ouviram o barulhinho? Ai, que lindo! Ô, Marcos, você é o Acamine, né, Marcos? Obrigada, Marcos, é Acamine, que mandou mais 50. Marcos, você é o meu patrão. Obrigada, meu anjo. Chegamos quentão. Agora falta só mais 2.500, né, Marcos, pra completar? Ai, ai. Fala, esperta, Felícia. Ai, Jesus. Só dá uma vez, viu? Tá? De graça, você consegue mandar uma vez só, tá? Mas obrigada mesmo aí por mandar pra mim. Fico feliz e grata. Lá, lá. Pera aí. Acabou-se. Bora, Cícero! Lá, lá, lá. Ei, nós! Obrigada! Fortalecendo um pouco. Ô, Marcos, eu não esqueço daquele dia do fortalecendo um pocão, né? Eu falei que o Marcos estava fortalecendo um pocão. Aí o Marcos ficou bravo e mandou logo um quintão. Obrigada, meu amor. Ai, Jesus, hein? Não digo nada pra vocês. E aí, Cícero José, tudo bem, queridíssimo? Chega mais. Pra frente que se anda. Bora. Ai, ai, vocês. Larana. E aí, Cassiano, como é que tá, queridíssimo? Você lembra desse dia, não lembra, Leandro? Pois é, nós não esquece não, patrão. Nem Macamini e Marcos, né? Eu fui falar assim, né, pra rimar, e eu falei fortalece de pocão, pra rimar com alguma coisa, com o patrão. Menino, o Marcos ficou bravo, menino. Mandou logo assim, tacou ali quentão, assim, uma vez. Falou, é o quê, seu? É o quê, Felícia? O quê, menina? Mas, menino, o Marcos ficou bravo. Ai, ai. Nunca mais ele esqueceu. Não foi uma boa rima não, né? Mas foi isso, se você pensar pelo lado bom. Receba, recebo. Mas é claro, Acamine Marcos. Obrigada, Marcos, de coração. Você fortalece, fortalece de montão. Chega mais, patrão. Vem que vem de coração. Obrigada, meu amor. Valeu. Eita. Nossa senhora, eu não sei como é que eu ainda tô em cima dessa pista ainda não, porque não é brincadeira o negócio aqui não, viu? Se me queiras é verdade. Menino, que isso? Ah, é, Catrinha, tu já tem que ir, né, danada? Vai lá, minha linda! Caterina, ela vai, mas ela não deixa de derrubar meu ônibus não, né, essa danada? Que isso, Caterina? Esperar se eu parar o ônibus pra você descer, pra você ir, né? Precisava pular. Aí ela pulou e entortou o ônibus pra um lado. Caterine, beijo pra você, minha linda. Obrigada pela presença, bom trabalho e até mais tarde, até amanhã. Aparece lá no grupo pra conversar com a gente um pouquinho, Caterine. Tu fica a tarde todinha assistindo anime, né, danada? Tá vendo? Oh. Tá vendo aí, Leandro? Eu passo a tarde todinha vendo anime, essa danada. Em vez de ficar aqui com a gente, essa bonita. Fala, Catarina, sou mesmo. Não, é pra frente, ônibus.
Uai, o ônibus tá andando pra trás, mesmo pra frente? Oxi, que isso? Aê, agora sim, hein? Deixa eu só aumentar aqui, assim. O brilho dela, se deixar mais o dia. Se me quieres de verdade. Tá muito amarelado, gente. Oh! Obrigada, Marcos! A Camine, que continua fortalecendo. Beijo, Caterine. Obrigada, Marcos. Vocês são top de coração. Deixa eu só colocar aqui rapidinho. Se me quiser de verdade. Cadê? Aqui, achei! Tá na última temporada de quê? Eu tô vendo agora praticamente só final de semana que eu tô vendo série, aí. É isso, né? Ela era bonitinha. Botei seu nome. Barbeiragem do forró. Ai, ai. Bora lá. E aí, Benedito? Você tá bom todo, Benedito? Me diga, rapaz. Expresso da Manhã eu já assisti. Eu assisti os capítulos no dia que lançava. Era toda quarta-feira. Assisti um por um no dia lançado, entendeu? Então, tipo assim. Terminei faz tempo. Assim que terminou a temporada que tem aí, eu terminei também. Porque eu assisti num dia. Eu lançava um capítulo por semana. Eu acho que era na terça ou na quarta-feira. Muito boa, a série é boa. E os gatinhos estão bem, Marcos. Os gatinhos estão bem. O Salenzinho deve estar dormindo na cadeira. Agora, e a Janinha deve estar dormindo na cama, né? Que é onde eles mais gostam. Alfredo tá lá em Luanda. Onde fica Luanda, Alfredo? Seja bem-vindo, querido. E também ali o Manuel Carlos. Obrigada pelos compartilhamentos. Esse é seu perfil, Leandro? Não, né? Sempre confundo. O senhor é Moisés, né? Eu confundo às vezes. Eles brincam, o Leandro. O Leandro não, o Marcos. Nossa, tô falando tudo errado. Eles querem dormir num cantinho assim, bem de boa, suas, tranquilas. Tão mais que certa, né? Não sei onde é, mas meu nariz tá doendo. Vamos lá, vamos lá. Cadê os restos dos passageiros? Bora, gente, anima. Ah, é? Ah, então tá bom. É que eu confundo. Ai, Jesus. Lara. Gente, que isso? Alguém compartilhou bastante hoje. Muito obrigada. O pessoal que tá no compartilhamento também. Olha aí. 542 compartilhamentos? É isso aí, gente. Obrigada. Mesmo. São fofinhos, né? O Marcos da Camille. É verdade. O Robert também pegou, foi no som, né, o danado? Você viu aí, né, Leandro? Só lembranças. Ficou só eu, o Leandro e a Caterina e o Marcos a caminho. Vocês são meus amores mesmo. Obrigada, gente, pela companhia de vocês, tá? Fico muito feliz. Ô, Felícia! Fica feliz, mas presta atenção na aula, Felícia. Na aula? Não, né? No jogo. Na aula também, gente. Daqui eu tô assistindo aula também aqui, ó. Vai ver, tão sonhando. Ah, Leandro. Olha, eu vou falar pra você, viu? Será? Eita, nós. Não é impossível não, rapaz. Ele passou o dia na rua, né? O Robert, então ele deve tá cansadão. Passou o dia passeando com o sobrinho, a irmã dele. Que isso, Marcos Acamini. Obrigada, meu amor. De coração, hein, Marcos. Marcos é danado demais, sempre me ajudando. Obrigada, Marcos. De coração. Bora também ali, ó.
Chegou mais um Marcos, agora é o Marcos Gomes Ferreira. Seja bem-vindo. Subi de volta, paciência. Uhul! Oh, meu padrão Fagner guitarrista! Eu achei que você tinha esquecido da nervosa, nunca mais veio aqui. Não me esquece, não! Eu ainda sou a mesma nervosinha, viu? Fala, Fagner! Oxi! Ai, ai! Eita, eita, eita! Como é que você está, meu bem? Tá tudo bem? Como é que tá seus filhos? A família tá em paz? Uma coisa que eu reparei nessa estrada... Você lembra que eu também reparei isso, Leandro? Que não tem placas nessa estrada? Isso, eu só reparei nisso porque eu tô estudando sobre isso, né? E hoje à tarde tem até aula de placas, inclusive. Duas aulas de placa, olha que beleza. E aí, exatamente isso, entendeu? Não tem placas. É mesmo? Correria tá grande, né, Fagner? Chegando pertinho do final do ano assim, ainda fica mais corrido, né, Mar? Perdão, Fagner. Tô confundindo o nome de vocês tudo hoje. Que isso, Marcos Acamini? Preocupa não, meu bem. Beijo, obrigado por mais 10 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Valeu, valeu. Mas obrigada então, Fagner, por tirar um pouquinho do seu tempo pra vir aqui, tá, meu bem? Muito obrigada mesmo. Deixa eu ver se agora nós sai daqui, hein? Ih, rapaz! Errei um outro que eu subi, viu? Tá bom, meu Yakult? Tá bom. Oi, Murilo. Obrigada por compartilhar. Só bebi um golinho de água rapidinho. Confiou, hein? Confiou? Ai, minha Nossa Senhora. Que bom. Bora, Leonardo Gonçalves. Como tu tá? Aí, ó. Gente! Dinarte Fernandes também tá chegando aí. O Dinarte também mora em Portugal, Pereira. Fala, Dinarte! Como é que tu tá? Como é que tá tu, cara? Ei, minha Nossa Senhora! Uma leve quedinha aí, viu? Oi! Deixa eu ir mais devagar. Eu só não tenho uma camisa do Flamengo. Inclusive, quem é flamenguista aí pode me dar uma camisa, viu, gente? Eu quero uma camisa do Flamengo. Presente. Ai, obrigada, Pereira. Obrigada, viu? Pereira. Obrigada, Pereira, de coração, fortalecendo logo com quinzão. Obrigada. Apolo Dionísio, pra frente, Apolo Dionísio. Pereira, valeu mesmo, meu patrão. Você é top demais. Ô, cuidado. Tá bonito o ônibus? Obrigada. Só patrão, né? Os patrão falou. Obrigada, pessoal, que tá fortalecendo aí nas estrelinhas. Saibam que ajuda muito a nervosa, tá bom? Obrigada, amores. E aí, Osmar, tudo bem? E Osmar o próprio, é mesmo?
top, então. Lá, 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 lá. Eita! La la la. Nossa, tá bonito, Pereira? Você gostou? Olha aí. Eu vim toda combinando hoje, tu viu? Vestido rosa, ônibus rosa. A netinha também tá rosa. Um estilo combinação total aí hoje. Eu acho que ficou bom todo, né? E aí, RDC, beleza? Esse vestido é bem lindinho também. Tinha ele verde e eu acho que tinha ele outra cor também. Mas vocês sabem que eu sou apaixonada pelo rosa, né? E se fosse verde também não daria pra usar aqui. Depende do tom de verde, né? Tem alguns... Eita, minha nossa senhora. Gente, cai lá embaixo agora, né? O jogo fechou aqui a janela do jogo. Nossa. Vamos lá. Gente, estão aí? Tá todo mundo aí? Eu tô fofinha? Ai, obrigada. Obrigada, Pereira. Eita, Leonardo. Fala, meu querido Nair. Eu tô fofinha que eu tô. Eu acho que eu tô mesmo. Mas eu acho que eu tô, viu, Marcos? Tô toda de rosa. Todo com uma blusa não, um vestido fofinho. Eu já vim uma vez com ele. Vocês lembram daquele dia que eu fiz uma live lá fora conversando com vocês? Pronto, naquele dia. Ua, cuidado! Jackson Rocha! Não! Não! Menino! Nossa, a Catarina tem que estar aqui pra uma hora dessa, que o Jackson Rocha tá deixando uma reação ali. Tá danado que é o Jackson, não acredito. Jackson, vem aqui, é você? Olha o Almeida ali, ó. Menino! E aí, quanto tempo! Que saudade de você! Nossa! Que isso, tá tudo bem, meu amor? Que saudade! Eu não sei, Marcos. Marcos, obrigada, meu bem, pelo carinho, pela confiança, pelo apoio aqui comigo, tá, meu amor? Obrigada, fico muito feliz. É o que, Leonardo? Obrigada, viu? Obrigada, Marcos Acamini, meu querido Pereira aí. É você, não? Ah, desculpa aí, então. Ainda fala com a Thay? Ai, a Thay também nunca mais veio aqui. Na verdade, eu não sei o que aconteceu, não, porque... Ela tava... A gente tava brincando lá no grupo, né? Aí de repente eu fiz uma brincadeira com ela, ela ficou com raiva. Quitou. Até hoje eu não entendi porque que ela quitou. Eu não entendi, não. Da banda, ah, que danada. Eu só vejo ele andando de moto, ô creme de brulee. Eu só vejo ele postando foto andando de moto. Olhar pra frente que é bom nada, né, Jackson? E Jackson fica tirando foto na moto. Toma cuidado, viu, menino? Danado esse Jackson. Lucelina. Ai, ai. Dizem que o meu coração... E aí, Robert, você voltou? Achei que você já tava no terceiro ou no quinto sono, rapaz. É sobre isso, né? Oi, Lili. O Robert. Ai, ai. Lá, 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 lá. Uou, danado. É, Jackson. Então quer dizer que elas estão enjoadas. Entendi. Não, Robert, também mentira. Tá mentindo aí, rapaz. Lá, lá.
Nossa, o Robert, ele só aparece na hora que aparece alguma coisa, né? Faz até que ele é avisado, notificado. Agora volte. Ah, é, Jackson, às vezes na garupa também. Ah, danado. Ai, ai. É isso aí, mas olha pra frente também, tá? Até porque não adianta nada você colocar a gata na garupa e cair de moto, né? Então, paciência, Jackson. Tô de olho em você. Que é isso aí? Ai, ai, ai. Fala, Antônio. Vocês estão me vendo normalmente aí, gente? Pergunta pra vocês. Estão me vendo normalmente? Tudo ok? Fala, Antônio Neves. É verdade, né? Obrigada. Aí, ó, mandaram estrela pra você, Robert. Obrigada, Marcos. A Camine, de coração, pelas estrelinhas. Obrigada, meu patrão. Você é top. Tem que ter equilíbrio, é verdade. É isso aí, Jackson. Mas e como é que você tá, meu bem? Me fale mais aí sobre você. Como é que você está? Tá tranquilo? Tá trabalhando? E aquele negócio lá do seu emprego deu certo? Me diga como é que você está. Saudade. Estrela pro Jackson aí. Obrigada, Marcos Acamini. De coração. Salve pra Luna. Oi, Luna. Tudo bem? Coloca o Jackson pra trabalhar, Luna. E sua mãe tá bem também, Jackson? Tá todo mundo bem, meu bem? Tá, tô com saudade de você, tá? Aparece quando puder. Eu acho que ele não apareceu até agora porque ele tá com raiva. Brincadeira, porque ele acha que eu ia ficar com raiva dele. Que ele passou 2 meses sem vir aqui. Não fica. Agora às 17, às 18. Beleza, ok. Tranquilo. Então, simbora. Simbora! Marcelo, para que você anda, queridíssimo. Bip, deixa eu passar. E aí, Ezeel, tá bom? Tô bem? Ih, eu tô grudando na tela, ninguém me avisa, né? Seu danado. Que isso? Eita, tá bom. Entendi, foi nada, mas ok, obrigada. Gente, só um segundinho que eu só vou ver o que é isso. One minute! Ai, já sei. Ai, ai, fala, Marcelo, como está você? Por que eu não tô ficando pequena na tela? Oxi! Peraí. Ah, não, eu tô pequena, uai. Entendi agora. Ai, minha nossa. Toda vez você esquece de avisar. Não, não vai ser um problema, não. Tá, meu bem? Bem, estrelinha. É, né? Obrigada, Pereira, pela incentivação aí, meu bem. Quem sabe amanhã, talvez. Quem sabe? Só ver aqui esse mês. Tem quantos dias ainda? Esse mês é de 31, então ainda temos 8 dias nesse mês. 31 é segunda-feira que vem. De hoje a 8 acaba o mês. É isso mesmo. Eu tô bonita? Obrigada, Orlando. Oi, Júlia Gonçalves. Tudo bem com você, minha linda? Muito bom dia. Bom dia pro Will também aí com a gente. Bora, obrigada, obrigada, Pereira, de coração, você é muito top, é o meu patrão. Obrigada mesmo. Tá indo pra escola, Júlia? Boa aula pra você, hein? Estuda bastante mesmo, viu? Salve, John, beleza também? Então, bora. Thiago também aí chegando. Bom dia. Estarão apenas 2 meses para terminar o ano. Nossa, Leandro, é mesmo, hein? Que coisa, né?
Como pode? É sobre isso. Passa muito rápido, passa muito rápido. Nossa, nossa, nossa. Olha o Ismael ali chegando. Bora, Ismael. Tô falando que daqui a pouco já é dezembro? Tô falando. Ai, que lindo. Minha mãe tá super ansiosa pra vir pra cá. Você não tem ideia. Tá mais ansiosa que eu que ela venha. Ela já tá até sonhando que tá viajando pra cá. Você acredita, Leandro? Você acha que eu sou ansiosa? Minha mãe é 10 vezes mais, né? Ai, Jesus. Oi, Kelly. Tudo bem? Pera aí, opa, opa. Obrigada, meu querido. A Camine Marcos. Uou! Obrigada, Marcos. A Camine. Mandando mais 10ão. Obrigada, de coração. Obrigada. Mesmo. A nevozinha merece muitas estrelinhas. Obrigada, obrigada, Pereira. Você é top. E aí, Martins, como é que tá o cara que tá de férias, o danado? Me diz como é que você tá aí, rapaz. O danado tá aí, ó, tá on. Bora, Martins, cadê o Marcos Camp? Com certeza, né, Leandro? Vai ficar um mês aqui, né? Vamos sair de lá dia 14. 14 de dezembro, chega aqui dia 15. Vou embora dia 14. Então vai ser praticamente um mês mesmo. É isso. Só agradecer, né, gente? Fico muito feliz também. Bora, Martins, meu queridíssimo. Marcos Camp, abraço. Meu queridíssimo Marcos Camp, ele tá no trabalho, né, Martins? Hoje foi tomar café aí na sua casa hoje também? Ou passou direto? Me diga mais. Lá, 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 lá. Obrigada! Obrigada, meu querido! Agora é o Martins do danado! Obrigada, Martins! De coração, por fortalecer, fortalecer com trintão! Obrigada, meu querido Martins! Valeu, hein? Muito obrigada mesmo, meu patrão! Você é top! Estamos felizes! Ah, é? Obrigada, Leandro! Obrigada pelo carinho seu, pelo apoio. Que isso? Livre de papelaria? Não, não quero. Também não. Sai daí, opa! Lá, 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 lá. Obrigada, gente! Hi, Daniel. Good morning. É, tudo certo por aqui. Obrigada, Marcos Acamini, de coração, fortalecendo mais um Montal! Ai, Marcos! Deixa eu ir aqui, rapaz, espera aí. Lá, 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 lá. Nossa senhora, viu? Vou encher vocês de foto nesse mês. Não, é sério, nesse mês não, é claro, no mês de dezembro. O grupo vai se encher de foto, vai ser foto toda hora, foto da minha mãe, foto da minha mãe fazendo comida, foto do meu almoço, foto de eu almoçando. Ai, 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 vocês vão ver, vou encher vocês. E assim você volta a trabalhar então, né, Martins? Eita, nós. Tá perto. Ô, Martins, tá lá no nosso grupo de assinantes, Martins? Eu nunca sei, eu sempre esqueço de te perguntar, meu bem. Beleza, Juliana. Boa aula pra você, minha querida. Bora também aí a nossa queridíssima Gilda. Bora, Gilda. Maria Carvalho também tá chegando com a gente. Bora, bora, Maria. Seja bem-vinda, Pibi. Quem estiver chegando agora, gente, pode chegar também, tá? Lembrando pra vocês que com 9 likezinhos, nós já chegamos às nossas 600 de hoje. O nosso querido Marcos Acamini tá o quê, gente? Fortalecendo. O Marcos tá fortalecendo, fortalecendo a nervosinha. Obrigada de montão. Você é top, patrão. Obrigada, meu anjo. Eita, Marcos. Marcos Acamini. Segura o ônibus, Marcos. Vocês estão vendo, né? Que eu até tô chegando no finalzinho assim, já tô dirigindo bem melhor. É isso. Denise, minha querida. Salve, Denise Soares. Também seja muito bem-vinda aqui, minha querida. Chega mais. Eita! O Fernando mandou trintão, porque ele também é meu patrão. Obrigada, Fernando.
Pelos 30, também mandou 100 mais cedo. Obrigada de coração, você é top demais. Obrigadão, obrigadão. Fernando, valeu, meu patrão. Simbora. Uhul! Vocês são danados, hein? Eita, nós, hein? É isso aí, obrigada, gente. Estamos chegando às mil primeiras estrelinhas aí, ó. Faltando apenas um montão, né? Alessandra, sua linda. Tudo bem? Obrigada pelo coração. Sendo que seu coração já é meu, né, Alessandra? E eu não devido não, viu? Eita, menino. Caiu, foi coração com tudo aqui agora. Jesus. Patrick, obrigada também pelos compartilhamentos. Bora, bora. Ai, ai. A música acabou, né? Agora que eu tô vendo. Vai ficar sem, hein? Vou colocar mais não, tá bom? É bom que assim nós ouvimos melhor. Vocês conseguem ouvir o ônibus direitinho agora? Sem a música? Vocês preferem pra música ou sem? Tô enchendo vocês de pergunta logo, né? Vai devagar, Felícia. Ai, minha Nossa Senhora. Lá, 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 lá. Ah, Felícia, que isso, menina? Deixa eu ser barbeira, Felícia. Eu brigando comigo mesmo. Eita, nós. Deixa eu beber um gole de água, que eu falo muito. Na verdade, a música não tem acabado, não. Ficou pausando sozinho. Então tá bom, né? Oxi. Adorou as fotos? Aonde? Lá no Insta? Obrigada. Desculpa. Oi, José Edson, tudo bem com você? Bom dia. Bora, José Edson. Olha o Patrick chegando. Patrick, obrigada pelos compartilhamentos, querido. Patrick, bora correr aqui? Tem que ter coragem, viu, bem? Só isso. Bora, o José Edson. Lá, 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 lá. Obrigada. Uá! Será que vai parar? Ah, parou, gente. Ó, resolveu parar. Obrigada. Essa aí, gente, foi a nossa viagem. Ô, Leandro, você pode mandar pra mim um clipe? Não, coloca assim, 2h48 clipe. Não, queda. 2h48 queda. Diego Luiz. Nossa Senhora, vocês, hein? E andar aqui na câmera de dentro, será que dá? Tem condições? Bora ver? Andar nessa rota aqui na câmera de dentro é um negócio difícil, viu, gente? Falando sério, é um negócio bem difícil, mas bora ver. Porque não dá pra ver direito a pista, entendeu? A pista é muito pequena. Ó, eu não tô vendo a pista agora, não. Como agora, por exemplo. Agora eu tô. E aí, Gabriel Souza, tá bom também? Bom dia. Eita, minha Nossa Senhora. Gente, segura, se segura, se segura. Se segura aqui, aqui. Eita, não tô vendo nada. Ai, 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 ai. Agora nós esperando que estejamos no caminho certo, ó. Ihu! Segura, segura, Patrick. É uma curva, viu? Não tô vendo nada, mas eu sei que é uma curva. O que aconteceu nessa curva? Deixa eu voltar. Não dá pra voltar, não. Aí, falei, ó. Não dá pra dirigir na câmera dentro, porque às vezes não dá pra ver a visão, o ângulo. O passageiro tá bem, que isso? Tu não confia, não, né? Ai, Jesus. Agora. Oh!
Faz isso não, danada. Vou nada, não vou cair não, hoje, mas menino. E aí, Charlie, tá bom? Lá, lá, lá. O que será que tem de almoço hoje aqui? Será que tem fricassê, gente? Bora ver. Ai, que delícia, tem fricassê. Ai, Jesus. Alface, tomate, berinjela. Berinjela é o quê? Abóbora eu não quero, não. Berinjela. Abobrinha também não. Cenoura. Nossa, eu vou pedir mais aquele negócio lá, não. Abóbora, nossa senhora, eu vou comer. O negócio complicado de descer foi aquela abóbora que eu comprei pra comer. Eu comi, gente. Eu juro pra vocês que eu comi. Mas foi fácil não, viu, pra descer, não. Ficar empurrando, né? Arroz integral. Feijão. Feijão vermelho. O que é capelete, gente? Fricassê de frango. Quiche de calabresa. Não, quero não. Canelone. O que é canelone, gente? É uma canela? Ô, Marcos. Obrigada, meu amor. De coração. Vou colocar dois fricassê. Eu acho que esse capeteli é macarrão. Quiche é aquela tortinha, mas... Canelone de frango, eu acho que é aquele enroladinho de... Né? Vai ser dois fricassê, um feijão e um arroz integral. Pronto. Uhul! Bom dia, Charles, tudo bem? Marcos Acamini? Beijo, patrão, obrigada, viu? Você é top. Eita, eita, eita! É, né? É macarrão. Eu não sou fã, não. Ai, não desce, né? Macarrão não desce, não é nervoso. Eu até gosto de macarrão, mas macarrão mesmo pra mim é só macarrão com sardinha. A não ser, eu evito. Ai, ai. E também não vende, né, macarrão com sardinha assim. Eu nunca vi pra vender. Pera aí. Eu tô comprando logo o meu almoço, gente, sabe por quê? Porque se não for, acabo o fricassê. Por isso que eu tô comprando. Você acha que eu vou perder a oportunidade de comer o fricassê? Não, né? Aí eu tô comprando logo, porque se não for, já sabe. Oi, Jaqueline! Como é que você está, minha linda? Oi, oi, Retro, tá bom? Importante chegar, minha linda. Preocupa-te, não. Deixa eu bloquear o cartão aqui agora, porque vocês estão ligados. Pera aí. Aí, tá sem correto o quê, meu? Você não tá correta hoje. Tá de brinquedo? Nossa, eu fechei o negócio, olha. Ô, Marcos! Obrigada de coração por mais 10, tá, meu anjo? Você é top. Já vai, Martins! Beijo pra você também, queridíssimo. Eu gosto de macarrão com sardinha, mas sardinha de lata, hein? Aquela sardinha que vende pra fazer no supermercado. Não, sardinha de lata, enlatada. Que vem com molho também de... Vem com molho de negócio, é... Como é, gente? Vem com molho de tomate, aquela gostosa. Ô, Jaqueline, obrigada pelas 75 estrelinhas grátis. Olha que linda, consegui uma estrela grátis, tá nervosa. Obrigada, abençoada. Olha só, tá vendo? Já chegou e fortaleceu, bom demais. Obrigada, obrigada mesmo, Jaqueline, sua linda, danada. Altas quedas com a nervosa. É, né? Nem altas rotas, né, Leandro? Eu coloquei no título altas rotas, mas é altas quedas. Oi, Yara, tá boa? Eita, nós, gente. Obrigada, obrigada. Vê se alguém aí também não tem 75. Olha, com mais umas vezes de 75, a gente chega nas 1000 estrelinhas, hein? Tá pertinho, ó. Você gosta de me ouvir cantando, Pereira? Sério? Obrigada. Que isso, Patrick? Fala assim, não, rapaz. Gente, também obrigada aí pelas 600 reações. Eita, nós! Então vem que vem, patrão. O Pereira chega, chega de montão. Nós não sabe cantar, Pereira, mas nós tenta então.
Vai até que hora? Vai até agorinha. Essas aí é pro fricassê? Vixe, Maria, tu quer meu fricassê? Eu divido com você, Marcos e Caminho, porque você é uma pessoa de bom coração. Então eu vou dividir, viu? Eu vou mais só uns minutos aí, já que eu posso chamar de Jack? Jaqueline é muito grande. Alguém te chama de Jack? Já? Com certeza, né? Pereira, obrigada, meu querido, pela consideração. E Marcos Acamini, obrigado pelas estrelinhas aí, tá? Vou dividir meu fricassê com você, porque você merece. Ai, ai. Eu tenho quantos anos? Eu tenho 26. Nossa, por favor, que eu não falei 25. Ainda bem que o Elton apareceu ali e falou 26, porque eu fiquei assim, uai, minha 25 não. Isso foi coisa de menos de milésimo de um segundo. Ai, Jesus. Oi, Cícero Martins. Fala, meu querido Cristiano. Eita. Vocês podem perguntar o que for que o Elton sabe responder, tá, gente? O Elton já sabe mais que eu sobre mim. Ai, ai. Simbora! Mentira! Gente, cacete! É um... Gente, sério que sai desse jeito? Até parece que eu xingo, né? Nossa, não era isso aí não, hein? Era outra... Mulher do céu! Eita, Gildevan, é mesmo? Obrigada! Valeu aí, então, de coração! Tem um cara de 16, você acha, Leandro? Ah, tá bom. Se você falasse 19 ou 20, tudo bem, mas 16, eu acho que não. Olha, tem uns pendrives com as fotos antigas aqui, hein, Leandro? Vou ver se eu acho uma foto de quando eu tinha 16 anos pra mandar pra vocês lá no grupo. Tá? Eu acho que talvez eu tenha. Oi, Kai. Kai, foi bom. Carol. Tu tá vendo, né? Não sou eu, não. É automático isso aí, Jaqueline. Entendeu? É automático, minha filha. Dá pra tirar, mas não é bom não. Não é bom deixar, que ele recomenda mais. Dizem a história. Mas aí, né? Danado. Fui falar de uma comida, saiu um xingão. Sempre vai. Ai, senhor. Simbora, oxente. Lucas, Matheus também, Carol, obrigada, gente, vocês são top. Obrigada, eita, nós, vou dividir com você, Marcos Acamini. Beijo, obrigada. O Marcos é a Acamini, ele está a caminho do meu coração, né, Marcos? Graça pra mim, já passei por esse carrinho hoje. Acho que eu tô ao contrário aqui na direção, hein? É, beleza, tudo bem. Já deu nossa hora mesmo, né? Ainda não, mas vai dar. O nome desse jogo, Yara, esse aqui é o Euro Truck Simulator 2, é um jogo pra computador, lembrando, mas pra celular tem uns parecidos, tá? Acredito que tem um que é até de ônibus, né? O Proton Bus, alguma coisa parecida, assim. Tem, Gwen Truck, tem um aí, tá? World Truck, é um aí que tem pra celular também, só que esse aqui é pra computador. Vamos lá. Leia! Tu gosta de mel? Olha, depende do mel. Mel de quê? De abelha italiana? De inchu? O mel de abelha italiana, ele é muito gostoso, porém muito forte, muito doce. Mas assim, um pouquinho, tudo bem. O mel de inchu é um mel delicioso. Só que assim, é bom na capa, né? Não dá pra tirar porque é um mel bem pouco, então... Mas o de inchu é uma delícia. Bom, é isso aí, hein? Ai, obrigada a vocês, meus amores! É mesmo, ó, o World Truck e o World Bus são os melhores para celular, segundo o Patrick, tá, gente? Jaqueline, obrigada por aparecer. Jennifer Caroline, minha linda. Oxe, Leandro Ramos Lourenço, que chegou pela primeira vez. E chegou fortalecendo, obrigada. Que isso, gente. No finalzinho aí chegou, terminando aí com fortalecimentos, né? Primeiro eu queria agradecer meu querido Pereira, que mandou 25 estrelinhas. Pereira, muito grata de coração com as estrelas.
Obrigada também o Leandro Ramos Lourenço. Ô, Leandro Lourenço, obrigada também, meu anjo. Valeu aí pelas 200 estrelinhas, fortalecendo a nevazinha, fortalecendo numa boa. Obrigada, Leandro, ajuda muito, viu? Seja muito bem-vindo. Meu horário é a partir das 8 horas da manhã e eu vou até as 11, 11 e pouco. Então, seja bem-vindo e obrigada pelas estrelinhas, Leandro Lourenço. Obrigada também, Pereira. Obrigada, Marcos Acamini. Jennifer, maravilhosa. Uma boa tarde pra você. O Leandro, que ficou com a gente até o final. Leandro, muito obrigada pelo seu carinho, seu companheirismo aqui comigo, de ter ficado de começo a final aqui comigo, tá? Eu sou muito grata mesmo. Beijo, Jaqueline também. Fico muito feliz, viu, Leandro, que você tenha ficado. Você sempre fica aqui com a gente. Dulce, Helena, faça um ótimo almoço hoje. E da próxima me convida que eu vou almoçar aí. O Marcos Acamini também ficou com a gente aqui o tempo todo, né, Marcos? Ó, agradeço mesmo de coração a todos vocês pelo carinho e apoio comigo, tá? É sempre uma honra. Sempre foi, sempre será uma honra estar aqui com vocês, tá? Muito obrigada, muito obrigada. Sou muito grata. Bom, gente, eu volto somente amanhã. Talvez alguns dias nessa semana, dois ou três, eu possa vir à tarde. Hoje não vai ser um deles, provavelmente. Hoje eu só volto amanhã agora, tá bom? Então, ó, grande beijo pra vocês. Fui. Obrigada, Marcos. Anjo, obrigada, gente. Vocês são incríveis. Obrigada. Tô indo até amanhã, tá? Amanhã eu volto no mesmo horário aí. A partir das 8 horas da manhã, né? Como sempre. Eu vou deixar um gank aqui, gente, lá pro nosso querido Thiago Barbosa, que tá jogando o Farm Simulator, tá? Se aparecer o gank pra vocês, vocês vão lá e fala que veio da nervosinha. Beijo. Obrigada a todos vocês.